Olá, boa tarde, seja muito bem-vindo. Para você que está ligado no YouTube do NBB, estamos aqui no ginásio do Pedro Cão em Franca para o quinto e decisivo jogo, confronto entre o SESI e Franca Basquete e o São Paulo. Uma série para lá de atípica, porque quem jogou em casa perdeu, mas desta vez a decisão é aqui em Franca. O time do Franca buscando um bicampeonato de forma inédita, buscando seu segundo título na competição, e o São Paulo buscando seu primeiro título no NBB. Eu sou o Gerson Júnior, estou ao lado do Bruno Hans para os comentários dessa partida. E aí, Bruno, dá para criar um prognóstico para saber o que teremos nessa final? Adoraria. Tá tudo em aberto. Tudo bem? Boa tarde. Tudo bem, boa tarde, Gerson. Um abraço a todos. Impossível. Qualquer prognóstico é um mero palpite, porque você já falou, é uma série completamente atípica e são duas equipes que já mostraram que têm capacidade de enfrentarem qualquer tipo de adversidade, seja jogar fora de casa ou ter desfalques. Então, é um jogo aberto, um jogo pronto. Cara, Franca tem o ginásio a seu favor, mas o São Paulo ignorou isso em duas oportunidades. Se conseguir mais uma, vai levar a taça para casa. Franca um pouquinho à frente por ter toda essa massa a seu favor, mas é uma diferença mínima. A diferença de 0,01% para Franca estar à frente. É muito pouco. E também temos um outro adendo, podemos dizer assim. Cada jogo tivemos um grande personagem até aqui. Não tivemos repetição. Em cada vitória das equipes tivemos um cara que apareceu sendo grande destaque. Ou seja, a expectativa é lá no alto. Quem chega agora trazendo as informações, as primeiras informações da partida direto da quadra, onde é o lugar dele, é o repórter Gustavinho Lima. Tudo bem, Gustavinho? Boa tarde. Grande Gerson, meu camisa 8, grande Bruno Lohans, lenda do jornalismo esportivo. Boa tarde para todo mundo que está em casa acompanhando essa grande finalíssima de NBB. Hoje não tem para onde correr, alguém vai sair com a taça de campeão daqui do ginásio Pedro Cão. Olha só, são 15 edições de NBB, só temos 5 campeões. Flamengo venceu 7 vezes, Brasília venceu 3, Bauru, Paulistano e Franca têm um título cada um. Hoje o Franca tenta o bicampeonato e o São Paulo, na sua segunda final, tenta o seu primeiro título. Individualmente, a gente tem um dado interessante. Marquinhos, pelo lado do São Paulo, nunca perdeu uma final. É um homem que nunca perdeu. 6-0, ele tá igual o Michael Jordan, tá? E aí, do lado de Franca, Jonathan Luz tá na sua sexta final seguida. É mole? 4 títulos para ele, hoje tentando o quinto título. Muito legal, vamos, hoje a gente, já a bola sobe e a gente vai saber quem que vai sair com o título. Mas independente de quem vencer, o basquete já ganhou com uma finalíssima num nível tão alto. Eu volto com vocês aí. Valeu, Gustavinho, com certeza. Expectativa lá no alto, é uma final. Hoje sai o campeão do NBB. Teremos SESI Franca bicampeão ou São Paulo com o título inédito. Ginásio começa a encher, muitos torcedores chegando. Carga de ingressos totalmente comercializada na última quinta-feira, assim que acabou o jogo número 4. Ou seja, teremos mais uma vez um caldeirão que vai ferver aqui na cidade de Franca. Na tela para você, o caminho das equipes até essa final. São Paulo eliminando Pinheiros e depois batendo e varrendo São Paulo por 3-0. Do outro lado, Franca, time de melhor campanha, 100% de aproveitamento na primeira fase, mas depois fez um 3-2 para cima da Unifacisa e passou também pela equipe do 1-2-3 Minas, também por um 3-2. Todo mundo pronto, tá todo mundo tudo ajeitado aqui em Franca e a expectativa daqui a pouquinho é para a bola subir. Para a gente já entrar no clima, você vê como foi o jogo número 4. Curte só. Começa! Tem Franca e São Paulo! Para você que está ligado aqui no YouTube do NBB. Malcomínio da esquina, bola sobre cima do Jorginho, faz infiltração, vem a dobra, bola atrás, Ansalone arremessou, bola para trás! Que bolão! Na cara! Camisa 5 do São Paulo, arremessou, vem bola pra 3!
Lucas Mariano passa, recebe, arremessou, bola pra frente! Pra esquerda, essa bola na frente por um ponto. Jorginho arremessou pra Esse é Linho, olha pro relógio, atenção, 8 segundos, encarou a marcação do Lucão, arremessou, vem bola pra três! Bolaça do Linho! Vai conquistar a vitória o time do São Paulo, não à toa, conhecido como o Clube da Fé! Empata a série, força o jogo 5, a decisão fica para o próximo sábado, às 3 horas da tarde. Já estamos de volta, vimos como foi o jogo número 4, agora o jogo 5 é uma nova história a ser contada. Voltamos à quadra, Gustavinho Lima. Eu estou aqui com o Rodrigo Montoro, presidente da Liga Nacional de Basquete. Rodrigo, sua primeira temporada como presidente, já culminando numa final em altíssimo nível. O que você tem para dizer dessa festa linda que Franca e São Paulo estão protagonizando? Boa tarde. Boa tarde, Gustavinho. Boa tarde a todo mundo. Você já resumiu isso aí. Tá lindo, né? Essa festa aqui vem coroar o que foi, eu acho, principalmente o playoff dessa nossa temporada, né? Meu primeiro ano, você destacou, muito contente ter sido eleito no final do ano passado. Eu, Donzelli, como vice, começar esse trabalho aqui na Liga e já com essa maravilhosa temporada. Acho que os playoffs ali, desde o quinto ou décimo segundo, a primeira etapa lá, dos melhores de três. Depois os 8 que ficaram, séries de 5 jogos, maravilhosos. As semifinais da mesma forma. O São Paulo, esse crescimento nessa fase, né, do playoff, mostrando muita força. E o Franca com o seu favoritismo, mas sofrendo, né? Terceiro jogo 5 de Franca. Então acho que assim, é um prêmio para todos nós ter essa final do NBB, um quinto jogo em Franca. Não tem mais do que ser mais significativo aqui do que esse jogo. Então, muito contente e torcendo para um grande jogo, como foram os outros 4 da série. E vamos ver quem vence o melhor ou quem merecer mais hoje. E presidente, só uma coisa. Todo mundo, aliás, ninguém, muita gente não sabe que você é um excelente basqueteiro, sabe muito de bola. O que você está achando taticamente dos jogos? Quem são seus jogadores prediletos aí dentro de quadra? Olha, isso aí é que o Gustavinho é amigo, essa parte vocês tiram. Eu joguei a minha bola, eu joguei, mas excelente fica por conta do Gustavinho. Mas vamos lá, tentava armar que nem ele, mas quase que deu. Olha, eu vou dizer, eu estava comentando aqui antes. Eu percebi no último jogo de Franca, do lado de Franca, que assim, se der um pouco mais de volume para o Jorginho, eu acho que Franca vai dar um passo em direção à vitória. Eu acho que nos momentos do jogo que ele conseguiu ter um pouco de volume, Franca conseguiu desgarrar um pouquinho ou recuperar o momento do jogo. O lado do São Paulo, olha, a disposição, aí eu vou destacar um jogador que as pessoas não destacam, mas assim, tem a genialidade do Elinho, né, na distribuição, no último jogo ele, sensacional, mas você vê dois jogadores que não são tão aí destacados, como o Coelho, que desde a semifinal com o Flamengo e agora aqui, a intensidade que ele vem do banco e o que ele transforma um jogo quando ele entra. E o Ansaloni, né? Quer dizer, o Ansaloni usado como principalmente na defesa pelo Bruno. E aí dando uma conta no ataque que ninguém estava esperando. Então assim, os dois times aí se explorarem isso. Sem contar aí, vai, São Paulo, Marquinhos, Bennett, Michael Miller para trucidar ali. Fora o Silt que fez o primeiro jogo aqui. Franca, o David Jackson, a bola que meteu lá. Lucas Mariano que acerta a bola em tudo que é canto. Desculpa, amigo, não dá pra falar mais. Obrigado, presidente. Eu falei que ele sabia muito de basquete. Bruno Lohan, você tem um espaço aí pra aceitar pra mais um comentarista? Demorou, pode chegar. Você tá maluco, sabe mais do que eu. O espaço, se tiver, só se for ao lado do mestre Bruno Lohan. Que isso? Ao lado, espaço ao lado. Obrigado, presidente. Uma boa final pra todos nós. Valeu, Gu. Bom pra todo mundo. Boa transmissão pra vocês. Vamos torcer aí pra um grande jogo. Obrigado, obrigado. Esse foi Rodrigo Montoro, presidente da Liga Nacional de Basquete. A gente já vai emendar aqui com uma grande fera. Do basquete nacional, possivelmente
um dos melhores jogadores do Brasil na atualidade, candidato MVP, Lucas Dias, né, passou por uma cirurgia no apêndice antes do jogo 2 dessa final. LD, como é que tá o coração ficando de fora dessa final? Boa tarde. Boa tarde, meu. Obrigado, Gu. Cara, a gente sabe o quanto a gente batalha todas as vezes pra gente conquistar e a gente tá numa final, né, cara? Consegui jogar o primeiro jogo, 40%, não consegui nem jogar direito. E, quando eu fiquei sabendo que eu ia ficar fora dos jogos, foi uma sensação muito ruim. Mas eu não posso pensar só pro meu lado, cara. Eu sou capitão do time, eu tenho minha responsabilidade com o grupo. Então eu tô tentando passar um monte de informação pra ele, de energia. Eu não tô na quadra, mas minha alma tá com eles, meu corpo tá com eles. E fazer de tudo aí pra, se Deus quiser, conquistar esse objetivo nosso. Você é o líder da equipe, realmente. Quais foram as palavras de incentivo pra esse jogo 5? Qual é a chave pro Franca sair com o bicampeonato na tarde de hoje? Cara, eu acho que a gente tem que curtir cada momento, cara. A gente nunca sabe quando a gente vai estar aqui novamente. Eu acho que a gente tem que começar defensivamente um pouco mais agressivo, cara. Eu acho que no jogo de quinta a gente começou um pouco meio que ansioso e eles começaram agressivo algumas vezes. São Paulo começou com a pressão muito forte, a gente começou a ficar um pouco passivo. Aí, quando o São Paulo pressionar um pouco mais, a gente pressionava também. Eu falei pra eles que hoje, cara, se jogaram felizes, deixaram tudo na quadra. Amanhã todo mundo está descansando, todo mundo está curtindo com a família, então hoje é o último dia, cara, é um dia lindo aqui, o ambiente está favorável para a gente estar nessa casa. É o dia que a gente pediu para Deus, cara, todo mundo queria estar jogando uma final de NBA, mais de 4 mil pessoas na casa deles. Então, mano, a gente está em casa, cara, então vamos curtir cada momento e deixar tudo em quadra hoje. É isso, vamos curtir essa final de campeonato que está em altíssimo nível. Obrigado, Lucas Dias, é uma pena não ter você dentro de quadra, porque você sempre abrilhanta as finais de campeonato, é o atual MVP das finais. Tem palpite aí para o MVP? Acho que vai ficar entre o Lucão e o Jorge, hein? Palpite bom, hein? Os dois são meus irmãos, tenho certeza que os dois vão fazer um grande espetáculo hoje, hein? Obrigado, Lucas. Eu volto com vocês aí. Valeu, Gustavinho. Vamos então com algo interessante nesta série final. A questão dos visitantes. Sempre quem jogou fora de casa venceu. E a gente põe na tela pra você, inclusive, pra gente falar disso. São Paulo venceu aqui em Franca 98-88, o jogo número 1. Aí Franca venceu 88-80, 94-92 jogos no Morumbi. E o São Paulo venceu o último jogo 86-81. É algo que nós nunca vimos até então nessas séries de final em 5 jogos, né, Bruno Hans? Algo como que vem acontecendo neste ano de 2023. É muito curioso, né? Muito diferente, porque todas as equipes, por exemplo, jogam a temporada regular buscando o melhor posicionamento possível na tabela de classificação, exatamente visando uma eventual vantagem, seja em uma ou em todas as séries do playoff, como a equipe de Franca conseguiu de maneira absolutamente incontestável. Então é muito estranho você ver uma série final com mandos ignorados, né? Se isso se repetir, o título é do São Paulo. Se isso não for repetido, o título é de Franca, porque não tem empate. Não tem mais para onde correr hoje. Esqueçam estatísticas hoje. Tudo o que aconteceu durante toda a temporada serve apenas para contar a história. Mas a página de hoje é um capítulo específico. Hoje é o último capítulo desse livro. E o nome do capítulo é Jogo 5. Nada antes faz diferença. Equipes estão perfiladas na quadra. Nós teremos a execução do hino nacional brasileiro. Daqui a pouquinho a bola vai subir para esse jogo que você acompanha junto com a gente aqui no YouTube do NBB. Já te pedindo, né? Já deixa o seu like na transmissão, já se inscreve também no nosso canal. Vamos rumo aos 140 mil inscritos no YouTube do NBB. Por isso é importante demais, você que está chegando agora, já chega, já deixa o like aqui na nossa transmissão e se inscreve no nosso canal, também ativa o sininho. Você fica por dentro de tudo que acontece no nosso basquete. Equipes perfiladas. Vamos então para a execução do hino nacional brasileiro. Thank you.
Faltam 12 minutos para o início desse jogo número 5. E teremos a definição de um lado, um time para lá de tradicional. Aqui para o SESI Franca Basquete, lá de 1959, que vem desde então aí no cenário do basquete nacional e mundial. Do outro lado, o São Paulo Futebol Clube, fundado em 1930, mas que desde 2019, Bruno Hans, em todos os campeonatos que disputou, sempre chegou no mínimo à semifinal. É um projeto para lá de vitorioso. Mas um time que vai, digamos assim, se montando durante a temporada. Teve o desfalque do Tyrone há muito tempo, uma peça importante, mas um time que soube se reinventar, né? Sem dúvida nenhuma, soube se reinventar, soube encontrar alternativas dentro do seu próprio elenco, encontrando protagonistas que até então não tinham esse papel. Hoje o Anzalone se torna um protagonista. Dentro dos playoffs, o Betinho deixa de ser um coadjuvante e se torna, se não um dos protagonistas, mas um dos grandes pontos dessa equipe em jogos fundamentais. Então, ganha alternativas, encontra alternativas e mostra muito brilho. Antes de qualquer coisa, esse time de São Paulo tem muita coragem para jogar o jogo. E esse time de Franca teve que lidar a temporada inteira com a pressão de ser o melhor time do Brasil. E ser o melhor time do Brasil cria, sim, uma pressão muito grande, porque você tem que provar isso a cada dia, a cada campeonato, a cada jogo, a cada competição. A equipe de Franca tem mais de 90 jogos na temporada. Fisicamente, é uma equipe bem desgastada. Mentalmente, também. Chega para esse último jogo da temporada com esse Pedrocão inteiro para entregar energia e cabeça para eles. Se isso vai ser o suficiente, os próximos 40 minutos vão nos mostrar. Mas hoje, claramente, temos duas equipes que estão prontas para levantarem o título. Qual delas vai merecer, saberemos a partir daqui a... Em 10 minutos e 20 segundos saberemos, iniciaremos as respostas. Mas são duas equipes que são prontas e que merecem o título. Uma pena que só vai para um dos lados, né? Ô Gustavinho, você que está na beira da quadra aí, vendo o aquecimento dos atletas, o que você está sentindo? Olhando para o semblante dos jogadores, porque a gente viu às vezes muito sorriso no aquecimento. Agora que vem para essa parte final, como é que está o semblante dos atletas? Como que você está sentindo isso? Olha, Gerson, o semblante é aquela mistura, né, de ansiedade e confiança. Às vezes, para liberar um pouco da ansiedade, tem aquelas dancinhas, tem aqueles cumprimentos, tem aquele sorriso forçado, né, para liberar um pouquinho da adrenalina. A gente sabe que é comum, né, essas borboletas no estômago, esse frio na barriga. Mas depois que a bola sobe, o bicho pega e aí esse nervosismo, essa ansiedade vai para longe. Na tela para você, tá aí o Lula e o Elinho. Faltando um pouco mais de 9 minutos para o início do confronto. Vamos dar uma olhadinha nos nossos destaques. A gente separou aí o Lucas Mariano e o Ralf Anzalone. Lucas Mariano, destaque já há muito tempo no nosso basquete. E o Ralf Anzalone nos últimos jogos indo bem demais. Bruno Hans, o que falar dos dois pivôs? De Lucas Mariano e de Ralf Anzalone, mesma altura, inclusive 2,8 para cada um. Lucas Mariano já um MVP do campeonato, né? E um cara que não precisa mais provar nada para ninguém. Anzalone também não precisa. Anzalone é um cara de uma carreira muito sólida. Já foi importante em muitas equipes. Agora, sem dúvida, se torna ainda mais se levarmos em consideração os últimos dois jogos, nos quais ele marcou 20 pontos em cada, né? Então, é um cara que já é muito importante e é muito experiente também. Está muito acostumado a esse momento. Talvez não com esse protagonismo todo, mas é um cara que tem muito para entregar e tem até mais eficiência nesse momento do que o Lucas Mariano. Lucas Mariano é aquele cara que precisa ganhar o jogo para Franca. O Anzalone é aquele cara que ajuda a construir a vitória para a equipe do São Paulo. Se tiver uma diferença, é apenas essa. Mas são dois caras que estão prontos para serem daqueles que lembraremos daqui a alguns anos como um dos principais nomes de uma decisão histórica. E como a gente disse na abertura, né? Essa série vem chamando demais atenção por conta de vários fatores. A questão dos visitantes vencerem e essa questão de sempre algum atleta despontar aí como o grande cara do jogo. A gente lembra o Lucas Sievert aqui no primeiro jogo, depois os jogos lá em São Paulo, Lucas Mariano, Jorginho, depois o David Jackson e depois nessa volta aqui o Ralf Anzalone e o Elinho, que é um cara também que, aliás, já foi campeão com o Paulistano e vice-campeão com o Franca num jogo 5, perdendo aqui para o Flamengo, né? Tem essa questão também. O Elinho já viveu esse lado, jogar aqui no Pedrocão com a torcida a favor, mas ser derrotado. Ah, o Elinho é outro cara também, muito experimentado, né? E onde passou, sempre entregou muito, né? Jogo 4, antológico. Jogo 4 realmente importante do Elinho.
comandando e pontuando e matou a bola do jogo na cara do Lucas Mariano. A bola que definiu a partida, sem dúvida nenhuma. Não a bola do último segundo, mas a bola que colocou no placar números que o Franca não conseguiria mais alcançar. É craque de bola. O Elinho é bonito de ver jogar. Né? Então, como a gente tem o Jorginho. Jorginho hoje é um cara para olharmos com muita atenção. Porque sem Lucas Dias, num jogo 5, é o jogo em que o Jorginho, que já foi MVP da Liga, que pode ser novamente MVP da Liga e MVP das finais, tá aí ele na tela, ele é o cara que pode pegar o jogo e resolver. Ele sabe que ele tem mais para dar, ele sabe que ele precisa entregar mais. E eu tenho certeza que hoje ele vem para isso. Não imagino postura diferente nenhuma do Jorginho. Hoje veremos um Jorginho que distribui muito menos e que define muito mais. Vamos ouvir então a palavra dos treinadores, o Elinho Garcia e também o Bruno Mortari na tela para você. Estamos aqui com o Elinho Garcia, treinador de Franca. Coach, vocês têm a chance hoje de terminar uma temporada perfeita. Campeões paulista, campeões da Copa Super 8, campeões da BSLA. Hoje, jogo 5 de NBB. Que erros precisam ser corrigidos do jogo 4 para vocês conseguirem sair com bicampeonato hoje? Boa tarde. Bom, boa tarde. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Sem dúvida que a gente almeja fechar com chave de ouro. Ao longo da temporada nós fomos construindo. Construindo em termos de união, em termos de compromisso, em termos de entrosamento, em termos de conhecimento tático. E a gente conquistou, obviamente, títulos importantíssimos que podem ser fechados com chave de ouro, com o título também do NBB. E é com essa consciência que a gente entra em quadra. E agora não se torna mais o que, é o como. O que a gente tem que fazer, a gente sabe. Agora, como nós vamos fazer vai ser o mais importante para a gente buscar o bicampeonato. Coach, e dizem, há quem diga que na vida a gente aprende mais com as derrotas do que com as vitórias. Você passou por uma situação similar na temporada 18-19, onde vocês perderam o jogo 4 para o Flamengo e aí no jogo 5 saíram com a derrota. O que você leva de aprendizado daquela série para a série de agora 22-23? Todas as séries elas servem de aprendizado. Nós já tivemos nessa temporada mesmo, perdemos o jogo 4 do Minas, ganhamos o quinto. O ano passado perdemos o terceiro, ganhamos o quarto. Mas o mais importante é a gente ter a serenidade e a avaliação honesta para a gente, além de digerir ou uma derrota ou uma vitória, a gente poder estar melhorando e dar um passo à frente em busca daquilo que a gente quer, que é o título. Obrigado, Elinho. Bom jogo. Boa final. Portari, treinador do São Paulo. Bruno, vocês conseguiram uma vitória gigante no jogo 4, igualando a série em 2-2, e você vem batendo na tecla para o seu time para desfrutar o momento. Agora eu quero saber você, primeira vez como head coach numa finalíssima de NBB, como está sendo desfrutar esse momento? Boa tarde. Boa tarde a todos. Realmente a gente prega nessa tecla aí porque a gente sabe o quanto é difícil chegar até aqui, né? A gente sabe que o campeonato é um campeonato muito longo, excelentes equipes, excelentes treinadores. Então, chegando numa finalíssima dessa aqui, a gente tem que desfrutar cada momento, porque a gente não sabe quando terá a oportunidade de chegar numa finalíssima novamente. Eu, junto com os jogadores, procuro desfrutar ao máximo também, bem tranquilo, bem consciente daquilo que tem que ser feito. E a gente sabe que não é só desfrutar, né? Tem que entrar em quadra e fazer o combinado. Qual é o combinado do seu time para esse jogo 5? Principal alteração hoje é a última oportunidade. Então, a gente tem que... Não tem poupar nada hoje. Hoje não, qualquer bola dividida tem que ser nossa. Qualquer aquela fraçãozinha de segundo a mais, quem levar essa mínima vantagem aí pode sair com esse tão sonhado título. Obrigado, Morta. Bom jogo, boa final. Ouvimos os treinadores, o Bruno Mortari e também o técnico Elinho. Vai a apresentação aqui para o Franca, o São Paulo também já foi apresentado. E daqui a pouquinho a bola vai subir. E você que está ligado no nosso YouTube, vem com a gente. Deixa o like, se inscreva no nosso canal. Põe na tela para você então as escalações. Começar com o time do César e Franca. Jorginho, 14, é o armador. O Smith, número 0, ala armador. Jonathan é o ala. David Jackson, 32, também ala. 28, Lucas Mariano, pivô. Técnico Elinho. Como opção tem o João, o Márcio, o Scalo, o Edu Marinho, o Natan, o Renan e o Zu Júnior.
do outro lado, a equipe do São Paulo Futebol Clube. Daqui a pouquinho a gente pinta na tela pra você o time do técnico Bruno Mortari. Elinho, camisa 5, é o armador. De Bennett, camisa 3, ala. Armador, 11, Marquinhos e 33 milhas são os alas. Ralf, o salão 22 é o pivô. Como opção, Chamel, Coelho, Maciel, Thiago, Betinho, Duda Silva e Siebert. O técnico é Bruno Mortari. Equipes definidas, escaladas. A gente põe na tela daqui a pouco para você também a arbitragem. Cristiano Jesus Maranhão com Andréa Silva e Marcos Benito serão os responsáveis pela arbitragem desse jogo de número 5. Na tela também o Pedro Vinícius Paes, ele que é o Stat Replay do dia de hoje. O que era para ser falado já foi falado, treinado já foi treinado, agora é final. A bola vai subir. Vamos para os primeiros 10 minutos deste confronto. De uma atmosfera incrível aqui no ginásio do Pedrocão. Franca buscando o segundo título da competição e de forma consecutiva o São Paulo buscando a sua primeira conquista. O Lucas Dias está em quadra, enquanto a gente está vendo aí o Ralf e o Salone. O Lucas Dias em quadra acompanhando também ali todo mundo, toda a equipe. E você que está chegando na nossa transmissão, deixa o like, hein? Seu like é importante demais. Senta o dedo no like, se inscreva no nosso canal. Vamos rumo aos 140 mil inscritos no nosso YouTube. Também vai lá, ativa o sininho. Está aí o técnico Bruno Mortari. Parece que está leve, né? O Bruno Mortari, às vezes, um pouco mais concentrado, sisudo, mas parece estar mais feliz, Bruno Mortari, podemos dizer assim. Numa hora como essa, não existe derrota que não seja normal, apenas normal. Não existe um trabalho que não tenha sido espetacular quando você chega ao jogo 5 de uma grande decisão como essa. Então, se todos estiverem com esse espírito, o espetáculo está mais do que garantido. Porque a gente vai ter um jogo leve, um jogo em que vai estar todo mundo feliz, desfrutando desse momento, como o Lucas Dias falou para o Gustavinho. É muito difícil chegar aqui. Não é um momento que você vive 20 vezes na tua vida. Então você tem que aproveitar, desfrutar. Você tem que realmente entender que esse é um momento especial. Então todo mundo tem que estar leve. Todo mundo quer ganhar, todo mundo trabalhou para isso. Mas não existe uma derrota hoje. Quem sair derrotado hoje, seja pela diferença que for, não teve uma temporada menos brilhante exatamente pela derrota nesse jogo 5. Hoje é a cereja do bolo, mas são duas equipes espetaculares. Temos ali dois garotinhos que vão trazer a bola para o início desse jogo. São 3 horas da tarde pelo horário de Brasília. Início da decisão. Hora da gente conhecer uma nova história. Garotada vai lá levar a bola pro Marinho. Detalhe, né? Batendo bola e dando passo picado, porque aqui em Franca parece que todo mundo já nasce com uma bola laranja. O primeiro presente da criançada é uma bola laranja. Legal demais. Aí a garotada entregando a bola pro Marinho. Bola pro início. Tá dividindo o primeiro lance Ralf Ansalone e o Lucas Mariano. Vai subir a bola, vai começar o jogo. Vamos para os primeiros 10 minutos. Se você que está ligadinho com a gente, deixa o like, participe. Esperando apenas um ok ali da mesa. Acertando os últimos detalhes para o início do jogo. Agora sim. Vai subir a bola, vai começar a decisão. Tá valendo, vale o título. Começa, tem SESI Franca em São Paulo. Para você que tá ligado no YouTube da NBB, sejam todos muito bem-vindos ao Tempo do Basquete. Os primeiros 2 pontos daqui para o São Paulo. Passe picado, recebeu ali o Bennett na bandejinha. Já só a marcação ali com o Bennett.
esse Jorginho, passa a meia quadra, movimentação do Lucas Mariano, Jorginho equilibrado, arremessou, bola para três, no ar, não cai, sabe Jonathan, fica sem ela, melhor para o Malcolm Miller, transição rápida do MM, encara a marcação do Lucas Mariano, aí no Malcolm Miller, encontrou que o Marquinhos bate para dentro, devolução Malcolm Miller, bola não cai, no tapinha do Elinho, Malcolm Miller, foi o tapinha do Salone, e depois foi bem o Malcolm Miller, bola para dois, o São Paulo abre quatro. Jonathan equilibrado, arremessou, bola para três também, nada feito. Melhor da equipa do Tricolor. Elinho, transição rápida, Bennett, Malcolm Miller da esquina, bola para três do ar, não cai. DJ com ela. Smith, passa o Jorginho. Lucas Mariano se apresenta. Tem o Jonathan aberto aqui na direita. Smith parte para dentro, arremessa na bandeja, bola para dois. Os dois primeiros pontos da equipe do Franca. Elinho. Passa o Ralf Salone. Elinho, cabeça do Ralfão, livre para dois. Ué, Franca não aprendeu no jogo passado que se abandonar o Elinho ele vai matar a bola? Smith, belíssima bola do Smith, hein? Incrível, bola para dois. Placar de 6-4, Malcolm Miller refugou. Descolou, espetacular pro Bennett. Sozinho lá embaixo, bola para dois. Dois erros defensivos de Franca na sequência. O primeiro abandonando o Elinho, agora o Bennett lá embaixo. Jorginho na bandeja, bola dentro. Por enquanto os ataques levando a melhor sobre as defesas. Elinho, escola passe com Marquinhos, equilibrado, refugou. Bela vida, na gravada do Marquinhos. Espetacular, Marquinhos. Bola para dois pontos para a equipe do São Paulo. 39 anos, tá? Não tem, tem 29, rapaz. Falta marcada, primeira falta no jogo. Falta do Marquinhos. Com você de novo, a bola como ele vai e vem, olha, bum! Travadão do Marquinhos. Só para não parecer informação errada, né? Tem 39 mesmo, né? Sim. Completou durante a série. Recém-completado, exatamente. Recém-completados, 39 anos, o maior vencedor da história do NBB, 6 títulos para ele, empatado com o Olivinha. Hoje ele tem a chance de vencer o 7º título, vem quebrando recorde atrás de recorde. No jogo passado ele se tornou o terceiro maior cestinha das finais, somente atrás de Alex Bravo e Marcelinho Machado. Marquinhos que nunca perdeu uma série final, né? Todas as vezes que pisou nas finais levou o título. Só ele e Michael Jordan têm esse feito. Apenas. Daí Elinho. Bate bola, camisa 5, placar de 10-7. Lucão errou o primeiro, acertou o segundo arremesso do lance livre. Daí o Elinho, ele e o Smith. Balança a camisa 5, encara a marcação ali do Smith. Ainda o Elinho, bate bola. Acabou escapando um pouquinho. Tem 6 segundos. Elinho, Elinho controlando o jogo. Elinho, Marquinhos, bola não cai. O Lucão com ela. Transição da equipe do Franca. Daí o DJ. David Jackson, bate bola, camisa 32, descola o passe com o Jorginho. Lucão tá lá dentro, a bola aqui na esquina, arremessou o Smith pra três! Cai a bola do Smith! Bola para 3 pontos, empata o jogo 10-10. E esse primeiro período já tem um protagonista inesperado, embora o Smith já tenha sido MVP de Liga Argentina, de decisão de Liga Argentina, é um cara que até aqui era muito discreto. São 7 pontos para ele, jogando demais. Bela roubada de bola do Bennett, a bola com o Marquinhos, faz o giro para cima do Jorginho, tem falta marcada. Falta marcada, tá parado o jogo. 3 minutos e 23 segundos jogados para 2 faltas, hein? Para você de novo, ó. Pagaram o arremesso, que pensou e já era. E depois a falta do Jorginho para cima do Marquinhos. Posse de bola continua no São Paulo, Marquinhos. Malcolm Miller, esse é Linho. Tem o Ralf fazendo ali a parede, passa Elinho, Elinho, descola o passe, não veio legal, transição, vem DJ, DJ encarou na bandeja, vem o Jonathan, a bola não cai, tapinha no Jonathan, sobra com Elinho. E vem São Paulo, bate bola, camisa 5, passa o Malcolm Miller, descola o passe, encontrou bem aqui o Bennett, bate pra dentro, bola fora, Ralf Salone equilibrado, vem bola pra 3 passos, direto DJ com ela. Vem Franca, Smith, vai na Smith, pra 3 no ar, a bola não cai, Ansalone com ela. Marquinhos levantou os braços e falou, acalma, acalma, São Paulo já errou tapinha lá, Franca já errou tapinha aqui. Olha o Smith, hein, Smith tá ligado, hein, o homem veio desencapado hoje, veio pra jogo. É
interessante esse ajuste que o Elinho Garcia fez, né, colocando o Smith para defender o Elinho quadra toda, né, um jogador atlético ali, né, tá passando super bem nos bloqueios ali, dificultando a vida do Elinho. Malcolm Miller, marcação em cima, Malcolm Miller, meia distância para dois, no ar não caiu, brigou ali o time do Franca, posse de bola do time do São Paulo. E detalhe do Smith, desde que o Smith jogava de faixinha, desde que ele perdeu a faixinha lá no Morumbi, depois ele começou a jogar, não pôs mais faixinha, tá jogando sem faixinha ali o Smith. Tem uma outra informação que é fundamental que eu soltaria a partir de agora. Todos os titulares de Franca, exceção feita ao Jonathan, trocaram os pares de tênis do jogo 4 para o jogo 5. O que isso significa? Absolutamente nada, mas é uma informação. Poste bola com o time do São Paulo. Bola fora, Marquinhos recebe, ele Jonathan faz a parede, o Ansalone, bola pra ele, Ansalone, Lucão. Tocaço do Lucão. Vem o Smith, deixou a bola, Jorginho, bola dentro. Jorginho fez sinal de que não enterrou, porque foi empurrado e por isso desequilibrou a bola de Franca. Posse de bola com a equipe do Franca. Erra a saída de bola ali, o Elinho. Torcedor vai à loucura aqui no Pedrocão. Tá chegando a nossa transmissão. Deixa já a sua mensagem. Deixa o like. Já passamos dos 1000 likes nesse início de partida. Isso é bom demais. E se inscreva. 2000 até o final do primeiro período. Vamos? 2000, vai. Pra gente esticar. Acompanhando o grande jogo. Tá aí o Jorginho. Tenta furar ali o bloqueio. E o sexta falta. Jorginho chegou, furou o bloqueio, sofreu a falta, 2 pontos e terá um lance livre de bonificação pra você de novo no replay. E ainda escaparam a falta, deram pro Bennett, né? Se dá pro Marquinhos é a segunda. Então, Jorginho, ontem mais de 150 arremessos convertidos. Hoje pela manhã, muita gente, jogo 3 da tarde, né? Muita gente pode fazer uma ativação muscular no hotel, no máximo, e descansar pernas pro alto, último jogo da temporada. Jorginho veio pro ginásio arremessar. Ele me contou. Fui perguntar a ele. Então é o cara que tá focado. E ele falou que tem que subir aproveitamento hoje. Bennett, belo bloqueio do Lucão. Jorginho, transição rápida. Desce o time do Franca. Aí no Jorginho descola, passe com o DJ. Bola fora, Jonathan arremessou. Vem bola lá pra trás do ar. Não caiu, tapinha no Jorginho. Vem Lucão, roubada de bola acontece. Ela sobra com o Elinho pro time do São Paulo. Já acelera o jogo, vem de novo de São Paulo. Sivert equilibrado para 3 do Mauro. Jorginho com ela. Ué, tô olhando aqui. Tem a segunda do Marquinhos, sim. Achei que eles tinham dado a falta pro Bennett, não foi. É o Marquinhos com duas, hein? Tem duas faltas do Marquinhos no primeiro período. Eu olhei no placar, vi o F1 ali. Então deve ter sido algum engano. Melhor a gente dar um F1, já demos o F1, então F2. A bola ali com o Jonathan. Bola para 2, São Paulo travou nos 10 pontos, 17 a 10. E o Smith saiu para caçar o Elinho mesmo, como o Gustavinho tinha observado, né? É quadra inteira, é para cansar o Elinho, é para deixá-lo extenuado, tendo que pensar ainda mais. Né? Então muitas vezes o Bennett vai fazer isso, né? O Bennett vai passar meia quadra para tentar liberar um pouco o Elinho dessa função roubada do Lucão. Roubada do Lucão para cima do Silvio de Meio, Lucão, bola dentro! Tem timeout do Bruno Mortari para o jogo! Mais festa do torcedor aqui no Pedrocão, para você de novo no replay. Roubada de bola do Lucão e veio. Ó, só tinha o Elinho pela frente, o Lucão veio, encarou a marcação. Absorveu o contato, bola para 2, 19 a 10 nesse primeiro período. Por isso o torcedor de Franca faz festa aqui no Pedrocão. 9 a 0, né? Não dá para fazer outra coisa o Bruno Mortari que não seja parar o jogo e reorganizar. Falamos durante toda a série, né? A série é feita de ajustes, não apenas entre os jogos, e sim também dentro das partidas. Essa questão do Smith desgastando o Elinho demais é algo que o Bruno Mortari precisa solucionar. Ele traz o Bennett para passar meia quadra, não é o suficiente o tempo inteiro. Então precisa ajustar a questão do Marquinhos com duas faltas. Você vai deixar o Marquinhos em quadra com toda a sua experiência ou vai arriscar uma terceira falta? Marquinhos volta, o Sivert saiu, entrou no lugar do Ansalone, né? Foi a única mudança até aqui. Então Franca vai explorar essas duas faltas do Marquinhos. São situações que a gente vai observando durante o jogo, mas
começo de Franca nesses 2 minutos e meio realmente espetaculares. Um abraço pro Vitor Garcia. É isso, Vitor Garcia tá ligadinho aqui no nosso chat, mandando mensagem. E você, participa aí. Tá torcendo pra quem, hein? E deixa o like. São 1.400 likes. Neste primeiro período tá faltando o seu like. Vamos 2.000. 2.000 até o final do período a gente vai. Bora, vamos. Hoje bateremos todos os recordes. Seu jogo tá bom demais, Marquinhos, pra três! Vai tirar o Marquinhos da quadra? Não. Como dá, é, né? Que tira, rapaz? Que bolaço do Marquinhos, bola pra 3 pontos. Tá o Smith. Passa meia quadra, descola o passe, recebeu, Lucão, equilibrado, não, aro, não, cai Marquinhos com ela. Mas aí eu ainda acho isso, se o Marquinhos acabou de matar essa bola de 3, são 5 pontos para ele, dos 13 da equipe do São Paulo, você tem que atacar o Marquinhos agora. Quem estiver sendo marcado pelo Marquinhos tem que receber a bola, exatamente para fazê-lo não ter força defensiva. Jorginho, do Jorginho! Ele veio, hein? Senhor George tem 9... Ele tem 3 rebotes e 2 assistências. É o homem, rapaz. Hoje tá tudo no nome dele. Passe veio. Marquinhos pra 2 no ar. Não cai. Rebote com Lucas Mariano. Fica com ela. Vem ali o roubará de bola. Marquinhos recebe. Ele, Lucão. Bate bola, camisa 11. Tem Malcom Mineiro como opção aberto. Vai encontrar, não, passe errado, vem DJ, bate bola. Espera chegar aqui do Jorginho, que tá muito a fim de jogo, camisa 14. Encara a marcação, ele, Malcom Miller, Jorginho na bandeja, boa marcação. Chega o Sivert, Malcom Miller, este Elinho. Descola o passe, Malcom Miller com uma das mãos, com o Elinho. Bola com o Marquinhos, arremessou, vem bola para 3 no ar, não cai. DJ com ela. Na bola que o Marquinhos erra o passe que o David Jackson corta, ninguém aproximou, né? Ele está dobrado na marcação com a linha de lateral pressionando. Ele tem que dar um passe longo. Quanto mais longo, mais lento o passe. David Jackson interceptou. Alguém tem que aproximar ali. Falta marcada, falta do Sivert. E o São Paulo não está tendo o mesmo aproveitamento nas bolas de 3 nesses playoffs. Mata mais de 12 bolas por jogo com 41% de aproveitamento. Na tarde de hoje, 1 em 8. E ó, a dupla que veio pra quadra. Vem escala de um lado, vem coelho do outro. Já sabe o que vai ter, né? Aí o chicote tá estralando. Tá bonito de ver esse tá duelo. Bonito. André apitou, pensei, mas já tomei um susto ali pra quadra. Não, é o Jonathan e o Malcom Miller, por enquanto. É o Smith com ela. Movimentação do camisa 0, bola com o Jorginho. Salvou aqui o Jorginho, hein? Ele é o Malcom Miller, devolução com o Lucas Mariano. Se coloca de frente, tem o Sivert, não se vira de costas. Tenta o passe, interceptado, foi bem demais ali o Elinho. Passa meia quadra, Elinho, encontra Malcom Miller, equilibrado, arremessou. Vem bola para 3 no ar, não caiu. Lucas Mariano, mais um rebote do Lucão. São Paulo que fez 34 pontos no primeiro período do jogo 4. Sofre com um aproveitamento de 3 pontos hoje. Tem apenas 13 pontos marcados em 8 minutos jogados. É o Jorginho. Passe picado, vem com o Lucas Mariano, 2 para cima, tenta o passe, salvou ali o Scala, ele e o Elinho, Scala, falta marcada, falta do Elinho. Falta no camisa 5. De novo para você no replay, como o Scala conseguiu salvar e foi para dentro. São Paulo 1 em 9 para 3 pontos, Franca 1 em 6. É a tensão do jogo, é o desgaste físico aliado ao desgaste emocional, mas são aproveitamentos horrorosos nesse começo. Vai o Scala para além de lance livre. Primeiro arremesso convertido, bola dentro. E aliado a isso que o Bruno falou do mau aproveitamento, os erros também. 4 pelo lado de Franca e 5 pelo lado de São Paulo. É final de campeonato, o nervosismo é uma coisa que tem que ser controlada realmente de ambos os lados. Falta 2 Scala para cima do Coelho. Primeira já foi. O Maranhão vai dar uma de Bedel, vai chamar os dois do cantão, ó. O Scala bloqueia e, claro, o Coelho valoriza a falta marcada. Os dois já estão se mostrando de novo. Tá lindo. É final de campeonato. Muito bom. Maranhão falou, hoje é final. Se os dois continuarem assim, eu vou tirar os dois da final. Isso aí já tem um histórico, né? Márcio, grande, gigante Márcio. Jorginho, bate bola, falta no Coelho. Falta na cima do Jorginho.
Jorginho não vai dar paz pra ninguém hoje. Quem parar na frente dele, ele vai pra atropelar. Pra você de novo no replay, o Jorginho bateu, foi pra dentro e aí a falta marcada. Galera, deixa eu falar com vocês aqui rapidinho. 10 mil pessoas, eu pedi 2 mil likes. Eu deveria ter pedido mais, eu pedi 2 mil. Vocês podem dar esse carinho pra gente? Faltam 300 likes. Por favor, vamos. Nesse primeiro período, vamos bater 2 mil. Jogaço de bola, o jogo tá aberto. Jorginho tá jogando fino da bola. Merece 2 mil likes. Pra gente terminar o primeiro tempo com 4 mil, vamos? Bora, por favor. Bora. Deixa o like. Deixa o like na transmissão. Se inscreva no nosso canal pra gente chegar aos 140 mil inscritos. Tá faltando a sua participação. Bora lá. Pra gente dar aquela esticada agora nessa reta final do primeiro período. Faltando 1 minuto e 25. 25 a 13, Franca na frente. Posse de bola com o Elinho. Está jogando com o Bennett. Vaias do Pedrocão. Passa a meia quadra o Bennett. Escola o passe. Sivert arremessou para três. Nada feito. Jonathan Smith. É o Smith. Bate a bola, camisa zero. Passe picado. Vem com o Márcio. Tem o Lucas Sivert às costas. Faz o giro. Vem o Márcio. Márcio na bandeja. Bola dentro. Linda bola, hein? Bela bola do Márcio. Mais dois para conta. Pro time do Franca, os dois primeiros dele no jogo. Elinho, esse é Malcolm Miller. Passa o Coelho, seguido por Scala. Coelho, vem Coelho, arremessou para três do ar, não caiu. São Paulo afogado no seu aproveitamento pífio de três pontos. Parou o Jonathan, não mandou. Esse é Reinan. Bate bola, camisa 29, recomeça a jogada. Tá aí o Santiago Scala. Parede do Márcio, passa o Scala. Tem o Sivert pela frente, bate bola no argentino, vem pro arremesso. Que tocaço! Que tocaço do Lucas Sivert! Tem 4 segundos a equipe do Franca no ataque para você de novo no replay. Uma Scala sobe e aí não. Lucas Sivert disse não. Agora o árbitro do Maranhão tá chamando a atenção do Jonathan e do Malcolm Miller. De novo, né? Quer dizer, já foi com o próprio Jonathan, com a Andréia, chamando o Jonathan e Malcolm Miller, depois Coelho e Scala. Tem que ir. Olha, o Scala tentou e o Coelho, hein? Bote certo ali do Coelho. Posse de bola para a equipe do São Paulo. 5 erros de Franca, 6 erros do São Paulo. São Paulo, 1 em 11 para 3 pontos. 5 em 11 para 2 pontos. Nenhum lance livre. Franca fez apenas 3 faltas no primeiro período, porque o São Paulo não ataca o garrafão. Para Franca é sonho da vida isso. Garrafão está protegido, o maior aproveitamento, que é perto da cesta, não aparece. Franca está tranquilo, joga confortável. São Paulo precisa encontrar agressividade no seu ataque. Elinho, última bola. Ele vai do Marília, falta do camisa 11. Aí o Elinho é inteligente, craque da bola, fala assim: Marília, entra lá pra dar uma falta, só pra cutucar. Agora não pode dar mais uma, mas dá aquela cutucadinha, incomoda mais um pouquinho e tem 12 segundos. Eram 19, gastou 7. Tem um ataque menos confortável agora o São Paulo. E vem o Zu, agora pra quadra, o Zu Júnior. Rapaz, a galera é demais, viu? Gustavinho! Caramba, bicho! Gustavinho! Agora que eu... Chega! Pedi 2 mil, né? Como tamo? Eles vão bater 3 mil antes de acabar esse período. É disso que eu tô falando. Galera do chat é demais. Galera, valeu, valeu muito. Tá aí o Bennett, aqui nem começou. Vem bola pra três, passos. Direto, foi embora. Posse de bola pra equipe do Franca. Com 1.3. O Jonathan já fez uma bola daí. Acho que na temporada passada, se não me engano. O Jonathan tava posicionado ali para arremessar essa bola, faltando 1.3. Vai terminar o primeiro período no Pedrocão. Ele arremessa, a bola vai. Deu na tabela. Final do primeiro período, foi para conta. 27 Franca, 13 São Paulo. A gente vai dar uma olhadinha nos números para os comentários do Bruno Lohans. Porque o primeiro período muito bom do Franca, do São Paulo. Ficou enroscado nesses 13 pontos, hein, Bruno? São Paulo, como eu disse, se afogou num aproveitamento de 3 pontos desprezível, né?
aí a primeira bola do jogo. Realmente um aproveitamento que mata o ataque do São Paulo. Franca não tem nada com isso. Franca tá tranquilinho, jogando na transição, botando, envolvendo todo mundo no seu ataque, com o começo do Smith espetacular e depois com o Jorginho assumindo o jogo. Então o São Paulo chutou mais bolas de 3 pontos do que de 2. Se naturalmente, se obviamente, se 99% das vezes o aproveitamento de 3 pontos vai ser menor do que o de 2, você precisa entender quais são os princípios. São Paulo fez 34 pontos no primeiro período do jogo 4. Hoje fez 13. Franca joga tranquilaço, joga em velocidade de cruzeiro, 27 pontos marcados. É uma pontuação muito boa. O jogo foi equilibrado até o 10-10. Depois, 17-3 foi a parcial favorável à equipe de Franca. E a gente vê nos melhores momentos aí deste primeiro período. Primeiro período intenso das duas equipes. É aquilo, como o Gustavinho também falou, né? Tentar ajustar essa questão do nervosismo das duas equipes. Aproveitamento um pouco mais baixo, alguns erros. A gente viu erro no tapinha, às vezes erro na bandeja. É aquilo, mas é difícil, né, Bruno? Falar, viu? Você precisa se controlar. Não, tá bom, mas é uma final. É difícil tentar passar pra cabeça e tá aí os números na tela pra você. Aí, o aproveitamento de Franca também não é bom pra 3 pontos, não. É que o do São Paulo é ainda pior, né? E Franca tem lances livres, o que o São Paulo não tem porque não é agressivo no seu ataque. Franca voltou a dominar rebotes. Voltou a dominar rebotes, roubou mais bolas. Então por isso vai à frente e já vai com uma vantagem bem considerável, hein? E quem reaparece na série é Túlio da Silva, hein? Pouquíssimos minutos no jogo 3, não pisou em quadra no jogo 4 e agora, para esse início de segundo período, vem a quadra ao lado do Betinho. O Bruno vai precisar encontrar novas opções nesse time do São Paulo. Todo mundo que pisou em quadra, exceção o Túlio e o Betinho que entram agora, chutou de 3, cara. É muita bola de 3 sem cair. Vamos lá, segundo período de andamento, começa César de Franca e São Paulo, final da temporada do NBB. Movimentação do Santiago Scala. David Jackson sai na marcação do Malcolm Miller. Parede do Márcio. Aí no DJ. Foi bem ali o David Jackson. Controlou, arremessou a meia distância para 2 do Arnon. Cai Betinho, briga com ela. Fica, já sai jogando com o Coelho. Acelera a jogada, a marcação do Renan. O Renan incomoda. Falta marcada. Falta marcada do Renan para cima do Coelho. O Renan tá ali na reclamação. É aquilo, né? O Coelho, a gente já conhece a entrega, a intensidade que ele traz para esse time do São Paulo. Posse de bola com o Betinho. Movimentação com o Túlio da Silva. Encara o Márcio, faz o giro. Ainda o Márcio posicionado. Que defesa do Márcio, hein? Incrível, sem não mexeu o Márcio. Ele plantou e falou, você não vai passar. Daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. Daí o Scala. Betinho agarrando o braço do Márcio ali, claramente. O Betinho pedindo. Falta dupla, né? O Betinho tá fazendo a falta meia hora pra tentar tirar a posição do Márcio. Olha lá. Já tá agarrado. Aí apitou. E mesmo com o braço esquerdo preso, o Márcio conseguiu com o braço direito pegar a bola. Passa com o Márcio. Se desprende aqui o Scala. Tá brigando aqui o Jonathan, falta de ataque. Falta de ataque da equipe do Franca. Levantou muito o braço ali. O Jonathan cometeu a falta para cima do Betinho. E para o São Paulo voltar no jogo passa por isso também, né? Uma defesa mais forte. 27 pontos é muito ponto. Claro que a equipe de Franca tem muitas opções ofensivas, mas tem que fazer isso aí. Brigar por posição, defender mais forte. Malcolm Miller, bate bola, camisa 33, encontrou bem o Betinho, posicionado, equilibrado para 3, no ar, não cai, tapa do Márcio. Betinho briga, melhor pro DJ, transição rápida, tem falta marcada do Coelho. Segura dele no jogo. São Paulo em pane, em choque, e Franca suave, né? Franca tranquilinho, tá passeando no shopping o time de Franca. Posse bola com o time do Franca, David Jackson. E volta o Jorginho, né? Destaque aí do primeiro quarto com 11 pontos. E aparece o camisa 14, com ele a posse de bola. Ai, pegou um tostão ali no Bennett. Me dói, dá aquela embolada, arremessou no ar, não caiu agora, assim tá parado o jogo. É aquilo, é briga por posição ali, a hora ele que tá passa. Ele tá passando no bloqueio, ele tá revoltado, embolada. Mas na hora
a minha percepção é de um lance de um, casual, né? De um encontrão, né? Ah. Essa dói, hein, Brunão? Dói, embola tudo, velho. Famosa paulistinha. É, tostão, paulistinha. É. Vamos ver aqui, ó. Márcio plantou. Márcio estava plantado, né? E foi depois que ele passou, acabou acertando ali. E dá aquela embolada mesmo, e dói a beça. Aí o Márcio foi ali, até pediu desculpas, falou que não foi de forma intencional ali. É, os jogadores de São Paulo aceitaram o pedido de desculpa. Tá parado o jogo, faltando 8 minutos e 35 deste primeiro tempo. Você que tá ligadinho na nossa transmissão, deixa o like, tá faltando o seu like aqui na nossa transmissão e também a sua inscrição no nosso canal. Vai saindo ali o Bennett, mancando. A posse era aqui para o São Paulo. 27 a 13, a parcial do primeiro período. Segundo período ainda no 0-0. Técnica no Bennett, que revoltado chutou o banco ali de posicionamento para os jogadores serem substituídos. Ele está pedindo provavelmente para que André reveja o lance, julgando que não foi um encontrão casual. E aí, revoltado, a técnica acaba indo para o banco, porque a substituição já tinha sido concluída. O Marquinhos já estava em quadra, mas ele deu uma bicuda no banquinho ali. Não pode. Por isso vai bater lance livre aqui o David Jackson. São Paulo segue na reclamação com o Marquinhos. É isso, São Paulo não pode entrar na pilha, não pode ficar nervoso desse jeito numa final de NBB. David Jackson nessa série bateu 21 lances livres e acertou 20. Opa! Malandro! Tá na tua conta essa, hein? Ziquei. Gustavinha, depois, Gustavinha. Sempre, a hora que ele bateu, a hora que ele caiu, você tchum, ó, atualizando. Não, depois bota a culpa no narrador, no comentarista, no repórter. Daí o Coelho, acelera a jogada, o passe veio atrás. Túlio para três, dentro! Cai a bola do São Paulo, os primeiros pontos do tricolor neste período. 27 a 16. Jorginho. Descola o passe aqui com o Márcio, tem o Lucão agarrado lá embaixo da fã, tentou arremesso para três, o ar não caiu, foi bem o Túlio, recolhe, rebote, fica com ela. Está jogando aqui com o Malcolm Miller. Já passa a meia quadra, camisa 33, tem o David Jackson pela frente, passa o Marquinhos. Túlio da Silva também com opção, ainda o Malcolm Miller solta o passe. Tem falta marcada no Túlio, né, na hora da passagem. Acabou cometendo a falta, a posse é para a equipe do Franca. Para você de novo no replay, o Túlio lá em cima, ó. Ele abre ali. Balança o tronco pro lado esquerdo, acaba acertando ali o David Jackson. Jorginho, ele Betinho. Falta de falta ataque do Márcio. Falta dupla. Falta dupla. Márcio e Marquinhos é a terceira. Aí a terceira do Marquinhos, hein? E o Marquinhos tá pedindo pro Bruno desafiar. Porque ele tá considerando que a falta é só do Márcio. Preciso rever aqui, acabei não revendo. Tava olhando a ação na quadra, não olhei a da tela. Mas o Bruno não desafiou, não. E a enquanto a gente mostra aqui, a André tá no trabalho lá com os dois treinadores, né? Tá a André aí na tela pra você, colocando o Elinho ali no seu canto, o Bruno no seu canto. Posse de bola com o David Jackson. Passa aqui o Márcio, marcado pelo Marquinhos. Escola passa aqui como escala, se coloca de frente, tem o Coelho, passe picado com o Márcio, tem o Marquinhos às costas, tem falta. Andou. Não andou, andou! O Marquinhos deu um passo atrás, perdeu a referência, acabou andando o Marquinhos. E faltas, andando Márcio. Faltas duplas não entram em faltas individuais, né? É, então escapou, né? Aí o Jorginho, ou melhor, o Betinho, com o time do São Paulo. Marcação é no Márcio, arremessou para três! Que bola do Betinho! Tem timeout para o jogo Elinho. 6 a 0 para o São Paulo neste segundo período. 27 a 19, vantagem cai para 8 pontos. Cai um pouquinho a vantagem, ainda é muito grande, mas a vantagem diminui nesse momento. 6 pontos a diferença, melhor, 8 pontos a diferença, são 6 a 0. Neste segundo período. Quando a gente vê ali o Elinho no seu tempo técnico, Franca fez um primeiro grande
pro primeiro quarto. Segundo quarto ainda não veio pro jogo. Faltando 7:27. A gente viu o que o pessoal tá mandando. Falta dupla, conta como individual. Conta, né? Sim. Eu falei errado, perdão. É que eu tô olhando aqui na estatística e não entra como terceira falta do Marquinhos. Então, o que me faz crer é que aquela segunda falta dele era do Bennett, como eu tinha falado. Sim. Foi um erro aqui da estatística. É que depois foi corrigida. Só agora o Marquinhos chegou à sua segunda falta. Isso. Senão ele teria três. Porque no momento daquela falta lá no primeiro período, que eu olhei e ainda falei no replay, ó, ainda deu sorte com um corte pelo meio pela cabeça do Garrafão. Eu olhei no placar, tá F1, falta número 1. Só podia ser então do Bennett, porque o Marquinhos naquela altura já tinha uma. Com a falta dupla, ela conta como falta individual. E aí sim o Marquinhos chegou à sua segunda. Senão ele teria três. E o Bennett tomou aquela falta, mas foi falta no banco, que já tinha sido. A técnica, ele já tinha. A substituição já tinha sido concluída. Por isso ele é mantido com uma falta. Isso. Esclarecido. Tudo esclarecido. Bora pra sequência do jogo, faltando 7:23. O passe com o Jonathan. Na bandeja, bola dentro. Pensei que é pra trazer o aro pra baixo do Jonathan. Acabou soltando essa bola no alto. 29-19, vantagem 10 pontos. Esse Betinho, passa meia quadra. Movimentação aqui do Túlio. Tem o Jonathan pela frente, ainda o Betinho. Bate bola, camisa 26. Falta marcada do Jonathan. Falta no camisa 7. Como eu disse ali, o nosso Gustavino, sexta final seguida do Jonathan Luz. Jonathan Luz é o único jogador que conseguiu vencer o NBB por três times diferentes. É mole? Já foi campeão pelo Paulistano, já foi campeão pelo Flamengo e também bicampeão pelo Flamengo e campeão pelo Franca na temporada passada. Jonathan de duplo-duplo no jogo 3, né? 12 pontos, 11 rebotes. Arremessou para 3, no ar não cai. Jorginho com ela. Salva bem o camisa 14. Já puxa o contra-ataque na meia quadra. Lucão faz a parede. Aí no Jorginho, bate bola, arremessou, vem bola para 3. Bum! Cai a bola do Jorginho. 32-19, vantagem, abre novamente. 14 para ele, hein? E contando. Vai Marquinhos, ele o Renan, passe veio atrás, equilibrado, Túlio no ar, não caiu, tem falta marcada. Do Scala, na disputa do rebote. Que empurrou o Coelho, que acertou o Jorginho, foi o efeito dominó. E a torcida vai à loucura com essa chamada, mas é interessante observar. Bruno Mortari parou o jogo numa corrida do Franca, 6 pontos do São Paulo. Elinho pede tempo. 5 pontos do Franca, né? Então os pedidos de tempo funcionando aí para ambos os lados. Vai o Coelho para a linha de lance livre. Torcedor atrás lá, todo mundo lá balançando a mão, tentando entrar na cabeça do Coelho. O experiente Henrique Coelho. Primeiro arremesso, convertido, bola dentro. E o torcedor do São Paulo, presente também em grande número no ginásio do Pedrocão. Segundo arremesso do Coelho. Toda a concentração do camisa 10. O torcedor de São Paulo lá no canto alto esquerdo. Presente em bom número aqui em Franca. 32-20. Coelho, segundo arremesso, também convertido. 32-21, vantagem, 11 pontos. Jorginho, David Jackson. E o Lucas Mariano pelo meio. Movimento Jorginho agarrado pelo Coelho, tentou passe, passe errado. Passe errado do Lucas Mariano. Coelho já puxa a meia quadra. Vem descendo o time do São Paulo. Coelho parou, entrega o passe atrás de novo. Marquinhos acelera. Ali o Renan. Falta de ataque do Marquinhos. Se lamenta ali o camisa 11. Agora sim a terceira dele. É, agora tá confirmado, né, produção? Confirmaram a terceira falta do Marquinhos. Pra você de novo, ele abre o braço, ele acaba empurrando o Renan. Você tá ligado na nossa transmissão? Deixa o like, hein? Tá faltando o seu like. São mais de 12 mil contas conectadas. Chamel em quadra. Vem o camisa 8. Chamel que persegue o seu primeiro título no NBB. Maior cestinha da história.
Jorginho. Renan faz a parede. David Jackson se apresenta, bola com ele. Deu Chamel ali na marcação. Aí no DJ, acelera. Bate bola, camisa 32. Jorginho está equilibrado aqui na ponta. Renan, olha os fitos para dentro do garrafão. Bola com o Jorginho, tem 5 segundos. Encarou a marcação do Malcolm Miller, bola fora. Renan equilibrado, vem bola para 3 no ar, não cai. Brigou Jorginho, posse de bola. Era a equipe do São Paulo. Um arranhão ali o Jorginho. Ó, o postante está forte ali o Jorginho. Coelho. Tem o Betinho na direita. Jorginho tá perto dele, solta o passe. Betinho. Tem ali o Smith às costas. Betinho! Bola dentro! Ó o Betinho aí, hein? 5 pra ele vindo do banco, num momento em que o ataque do São Paulo tem extrema dificuldade. Betinho aparece bem. Que bolão do Reinaldo! Espetáculo, Reinaldo! É mano! Vi pra muito, garoto! Para você de novo, primeira bola do Betinho para cima do Smith. E depois essa bola do Renan, olha só, tem o Túlio marcado. O Túlio foi lá, cometeu a falta e a bola caiu. Golaça do Renan, um dos grandes prospectos do basquetebol nacional, que após essa final se junta à seleção brasileira sub-19 na disputa do Mundial aí, que tem o treinador Vitor Galvani aí à frente da seleção. Lance livre também convertido do Renan. Gabriel Camilo dos Santos. Tem 19 anos o Renan. Coelho. Malcolm Miller. Betinho. Recebe o Betinho. Encara a marcação. Betinho. Aí no Betinho. Passe veio. Túlio! Nossa! Que cravada martelada do Túlio! Olha o supão! Foi bem demais aqui o Coelho. Solta o passe com o Chamel. Deixa com o Malcolm Miller na bandeja. A bola não cai, Jorginho, com ela! David Jackson, que passe, Lucão! Tem martelada de um lado, tem martelada do outro. Que jogo, senhoras e senhores! É final de NBB! Pra explodir o Pedrocão em Franca! Torcedor em pé nesse momento! Mas aí eu vou falar a verdade, né? 3 contra 1, você acaba de roubar uma bola, você tem que pontuar. O Malcolm Miller não conseguiu. E aí a defesa tá toda aberta. Lucão fez enterrada de treino, tudo tranquilo. Mas o São Paulo tinha que pontuar naquela bola. Você rouba a bola, 3 contra 1, tem que conseguir pontuar. 37 a 25, parcial 12 a 10 para o time do São Paulo nesse segundo período. Elinho. Ele e o Smith. Bate bola, Elinho, solta o passe aqui com o Betinho, bola fora, pegou no David Jackson. Lucas Mariano fica com ela. Grande jogo do Smith, hein? David Jackson. Bate bola, camisa 32, tem o Túlio pela frente, o passe veio com o Renan. Encontra bem aqui o Lucas Mariano, ele Chamel, soltou o passe picado, procurava o Renan, foi bem Betinho. Tava ligado na jogada, tentou a roubada, brigou aqui o Lucas Mariano e o Renan, falta do Renan. Lucão forçou o passe, né? Essa bola picada pelo meio do garrafão, o Renan sequer tinha invadido ainda. Forçou o passe, erro do Lucão, que depois cometeu a falta. Faltando 13:57 para o final do período. Fala, Gustavinho. Esse foi o 10º erro da equipe de Franca, com só 5 assistências. O São Paulo só não consegue voltar no jogo porque também está errando muito. São 11 erros com somente 6 assistências. Diferente do que foi toda a série, em que as equipes erravam muito menos. O que deixava a qualidade do jogo ainda melhor, né? Esse jogo 5 tem características próprias e por isso a tensão é muito maior. Exatamente, Bruno. O São Paulo, para se ter uma ideia, estava jogando para 16 assistências e 9 erros. Esse jogo já superou a sua média, né, nessa série final. Jorginho. Lucas Mariano faz a parede para cima do Chamel. Jorginho, bola com o Renan. Vai passar o Smith, equilibrado, recebeu, arremessou. Vem bola lá para 3 no aro. Limpou ali o Túlio. Os torcedores estavam querendo ali a interferência.
Foi marcado apenas posse de bola para aqui para o São Paulo. E tem algumas diferenças do São Paulo, né? O Elinho jogou menos tempo, não conseguiu pontuar, foi protagonista. Anzalone foi embora e não voltou mais. Dono de 20 pontos nos últimos dois jogos, né? Então Anzalone jogou 4 minutos e 40. Foi o melhor jogador do São Paulo nos últimos dois jogos. Jogou 4 minutos e 40 e não voltou mais. Então é um São Paulo com uma formação muito diferente. É um São Paulo de 27 pontos em quase 17 minutos jogados. Muito pouco. Não incomoda nada, Franca. São Paulo tem dois lances livres cobrados na partida até agora. Que passe do Lucão. Não cai, DJ. Não cai a bola do DJ. Sobra ali com o Túlio. Acalma a jogada. Sai jogando com o Jamel. Entrou na direita com o Elinho. Passa o Jamel. Vai caçando o Renan. Túlio da Silva faz a parede. Abertura com o Betinho. Ele, Lucão. Betinho para três no ar. Não cai. Jorginho briga. Posse de bola para aqui para o São Paulo. O toque do Túlio desvia na mão do Jorginho. A bola é do São Paulo, está bem marcada. Então, assim, são fatores que, tudo bem, são ajustes, são momentos, são jogos, com cada um com a sua história. Mas, assim, um cara que nem o Anzalone, que vive um momento mágico, ficar tão pouco tempo na quadra, será que é o mais interessante? Óbvio que o Bruno tem suas razões e está encaixando os quintetos, né? O Bruno Mortari, mas até agora, assim, até agora dentro da série, o Anzalone foi um ponto realmente importante. Então, não sei. Coloca o Corre na linha de lance livre, tá vendo de novo aí a falta, falta do Reinan. Falta no 2:46. Sai o Betinho, o Bennett volta, mas volta ali com uma cara bem mancando bastante, né? Vai para arremesso o Coelho. Toda a concentração do camisa 10, o Henrique Coelho, primeiro arremesso, errou. Erra o primeiro arremesso, o Coelho. Vamos no like, hein, rapaziada, tá faltando o seu like aí pra gente chegar aos 4 mil likes ao final deste primeiro tempo. Segundo arremesso, dessa vez convertido, cai a bola do Coelho. Tem tempo técnico, tá parado o jogo. Técnico Elinho para mais uma vez. 37-28. São Paulo abre 5 na parcial. É que a vantagem no primeiro período foi muito grande, né, Bruno? 27-13. Eram 14, né? É um São Paulo melhor já pontuando mais do que pontuou em todo o primeiro período. E ainda temos 2:46 a serem jogados. Mas aquele prejuízo ainda é muito grande. Um prejuízo de 14 na primeira parcial. É o São Paulo buscando se ajustar, buscando encontrar um quinteto. Ainda não encontrou essa formação. E o Franca, muito pouco incomodado, né? São Paulo melhora, joga um bom segundo período. E Franca joga bem o jogo inteiro até aqui, né? Então, essa diferença ainda é, mesmo com 9 pontos, é uma diferença consideravelmente confortável para a equipe do Hélio Rubens Garcia Filho. Parado o jogo, faltando 2:46. Enquanto a gente vê alguns lances deste primeiro tempo. E tá faltando aqui seu like. Vamos lá, rapaziada. Vamos esticar esse número de likes até o final do primeiro tempo. Mais 3.600 likes pra gente chegar no número de 4 mil até o final deste primeiro tempo. E a gente vê aqui o Bennett voltando pra quadra ainda mancando. Depois daquela paulistinha ali, ainda conversando com o Maranhão sobre aquele lance. Posse de bola com o Franca. Reinan. Já está jogando aqui com o Jorginho. Belo giro do Jorginho para cima do Coelho, tanto passe. Foi desviado, o Bennett fica com ela. E Bennett não dá mais não, hein? Não dá mais pro Bennett. Elinho. Jamel. Recebe. Marcação em cima, Jamel, bola fora, Túlio equilibrado, refugou na primeira, arremessou para três, bola dentro! Olha o Túlio aí, olha o Túlio aí! Golaça de três do Túlio! Segunda dele no jogo. E que pena o Bennett, né? Que pena, uma temporada brilhante do Cordeiro Bennett ficar de fora nesse momento decisivo. Uma pena mesmo. Reinan. David Jackson.
Bate bola aqui o DJ, encara a marcação do Túlio. Ameaçou o David Jackson, acelerou, tenta um arremesso, bola dentro! Cai a bola do David Jackson. 39 a 31, vantagem 8. René Coelho. Coelho encarou, fez o giro, tenta o passe, vem aqui o Túlio, não subiu, tá parado o jogo. Teve toco do aro ali do Túlio, mas teve falta também. Falta marcada, tá vendo de novo pra você no replay? E impressionante o respeito pelo Jorginho. A gente viu o Jorginho distribuindo muitos tocos durante essa série. O Túlio, que é um cara que vai muito alto, até ele respeitou ali o Jorge, fintou até receber a falta. Realmente é um potencial atlético muito invejável do Jorginho. Errou a primeira de arremesso de lance livre. Ali o Túlio. Vai para o segundo arremesso. Dessa vez convertido. 39 a 32, vantagem 7 pontos. 19 a 12. Nessa parcial. Jorginho. Bate bola aqui, o camisa 14. Tem aqui o Smith aberto na direita. Jorginho. Descola o passe aqui com o David Jackson. Ele, o Chamel. DJ, 4, 3, vai pro estouro, arremesso, bola pra 2, que bola do David Jackson! Dois ataques seguidos, né? Na hora que aperta, ele chama o jogo, né? Vantagem sobe a 9. Elinho, Betinho aberto, bola pra ele, faz a parede aqui o Chamel. Aí no Betinho, encara o Jorginho, passe picado, Túlio, falta do Márcio. Acho que ele vai dar, eles vão dar do Smith, do Smith, viu? Eu acho que o Márcio lá em cima pegou pra... limpo. É. Não, deu do Márcio, deu do Márcio. Veio para dar o toque, o Smith escorrega. E que o Márcio veio, pegou tudo, bola, mão, Túlio, Smith, quem tivesse pela frente. Túlio que bateu dois lances livres há instantes atrás, errou um, acertou outro. Acerta o primeiro dessa vez, faltando um minuto cravado. Segundo arremesso também convertido. Rafa Moreira tá aqui na nossa transmissão, mandando mensagem, interagindo com a rapaziada. Rafa, aproveita, pede pra todo mundo deixar um like aqui na nossa transmissão. Valeu, Rafa! David Jackson. Descola o passe aqui com o Márcio, falta do Betinho. O Betinho reclama, não tem nem o que reclamar. Ele escorregou, caiu, mas foi girar, acabou caindo porque ele tava no chão, né? De novo pra você no replay. Ó, ele tentou puxar ali o Márcio. Depois cometeu a falta. Faltando 40 segundos. Ao final deste primeiro tempo. Márcio está ali para a linha de lance livre. E nós vamos para a sequência do jogo. Olha lá, o Rafa já deixou o like dele, pedindo para todo mundo participar também. Valeu, Rafa! Bom demais. Primeiro arremesso convertido ali do Márcio. Vai para o segundo arremesso. O camisa 3. Segundo arremesso, também convertido, bola dentro. 43 a 34. Coelho. Acabou refugando, recomeça ali com o Elinho. Encarou a marcação, o Elinho. Passe atrás. De novo com o Coelho. Balançou o Coelho pra cima do Edu Marinho. Aí no Coelho, solta o passe picado. Vem o Túlio, dá toco no aro. Betinho, não cai a bola do São Paulo. Sobra com o Smith. Contra-ataque, vem Franca, transição rápida. Vem Smith, arremesso. Belo tapa na bola. Ali no Chamela, sobra. Vem o Márcio. Martelada do Márcio na cravada. Você de novo no repé com o Leveio e... BUM!
45-34 e reduz a vantagem na parcial 21-18. Mortari para o jogo mais uma vez, faltando 5.9 para o final desse primeiro tempo, Bruno. Que eram 9, voltam a 11, um São Paulo que melhorou ofensivamente, mas não traduz essa melhora em números. Ainda tenta encontrar alternativas. A gente está vendo quintetos em quadra nesse jogo 5 que não vimos durante toda a série. Esse é o primeiro jogo que o Chamel aparece, por exemplo, na série. O Túlio, que não jogou o último jogo e jogou pouquíssimo no jogo 3, hoje aparece com um ótimo período. Esse segundo período, o melhor jogador do São Paulo foi o Túlio da Silva. Então, são formações completamente diferentes. Mas ainda assim, é um Franca com mais opções, com mais jogadores jogando bem do que o São Paulo. Quando a gente vê alguns momentos dessa partida, é o quinto e decisivo jogo, sai hoje o campeão do NBB. Franca buscando aí o seu quinto título. E do outro lado aqui para o São Paulo buscando um título inédito na competição. Posse de bola com o São Paulo. Último lance deste primeiro tempo. O Velhinho vai sair com ela. Velhinho pro Coelho. Velhinho. Coelho. Coelho acelera. Vem Coelho. Tenta um arremesso. Que tocaço no Márcio. Pra fechar o primeiro tempo com um tocaço. Márcio disse não. Final do primeiro tempo, foi para conta. 45 Franca, 34 para o São Paulo, a parcial 21-18 para o time visitante. Mas o Franca segue na liderança com 11 pontos na dianteira. Os jogadores começam a deixar a quadra nesse momento. Daqui a pouco nós vamos ouvir alguns personagens deste primeiro tempo de Franca e São Paulo. Tá vendo a entrada do túnel, o Bennett mancando bastante ali o camisa 3. Assim que o Gustavinho tiver em posição, pode chamar, viu, Gustavinho? Boa, Gerson. Eu tô aqui com o Betinho, ala do São Paulo. Beto, o que, que faltou pro São Paulo nesse primeiro tempo? 11 pontos na liderança pro Franca. Aproveitamento. A gente teve alguns chutes com um equilíbrio bom, mexendo bastante a bola, o Malcom, eu principalmente. A gente precisa matar essas bolas. É jogo decisivo, eles vêm pra tudo ou nada, a gente também. Então a gente tem que ter um pouquinho mais de tranquilidade. Perder um pouquinho a ansiedade, acho que já foi. E aí igualar o jogo tá igual, 10 pontos final, 2, 3 minutinhos a gente consegue empatar o jogo e levar isso até o final. E muito chato a lesão do Bennett, né? Um grande jogador, muito importante pro São Paulo, você deve ter mais minutos. Qual que é a sua mentalidade voltando do vestiário? Qual é a chave para tentar sair com o título hoje? É o que eu falei, a gente precisa primeiramente equilibrar. Eu vou falar para você que o Bennett vai voltar, eu conheço, ele é guerreiro, ele vai voltar. Ele vai dar tudo que ele tiver que dar na quadra. E se ele não voltar, a gente vai tentar suprir a ausência dele de alguma outra forma. O Marquinhos está bem no jogo, ele fez 3 faltas, teve que sair. A gente vai ter que usar um pouquinho mais o Ralf hoje. A gente vai colocar ele no jogo e de repente essa seja a chave, a gente colocar os pivôs nossos no jogo. Obrigado, Beto. Bom jogo, bom segundo tempo. Já já a gente volta para falar com o personagem aqui de Franca. Valeu, Gustavinho. Se tiver condições, pode chamar a gente para falar sobre esse primeiro tempo que foi para conta, né? O time do São Paulo com alguns... vários problemas, podemos dizer assim. Tem a questão das 3 faltas do Marquinhos, tem também a questão do Bennett, ou seja, vai se colocando em maus lençóis o São Paulo. Mas aquilo, o São Paulo durante toda a temporada sofreu com situações como essa e conseguiu reverter. Mas agora é uma final, né, Bruno? E o Betinho tem uma leitura absolutamente privilegiada do jogo. Primeiro para falar sobre o Ralf, segundo para falar do aproveitamento muito baixo. E de fato é muito baixo. E o principal, ele sabe que o Bennett agora vai soltar a musculatura ali com aquela pistolinha, liberação miofascial. Ele vai voltar pro jogo, ele vai dar um jeito de voltar pro jogo. A leitura do Betinho é perfeita com relação ao Bennett. Então é alguém que pode fazer a diferença. O Marquinhos recuperando minutos que ficaram nesse primeiro tempo. Hoje ele era o pilar dessa equipe, com 3 faltas, teve apenas 10 minutos e 47 em quadra. Então é um São Paulo buscando alternativas, como ele falou também do Anzalone. Repito, 4 minutos apenas e 40 para o Anzalone. O cara que vem de 2 jogos de 20 pontos. 20 pontos no jogo 4, jogo 3, 20 pontos no jogo 4.
Então, certamente vai ser um São Paulo que vai para tudo e vai ter que entregar tudo que tem. Franca fez um jogaço nesse primeiro período. Fala assim, ah, teve um momento que Franca jogou mal. Não, não teve. Foi intenso no primeiro período e mais seguro no segundo, é isso? Controlando. É. A defesa não foi bem no segundo quarto, levando 21 pontos. Mas o ataque foi muito bem, muito tranquilo. Jorginho com o primeiro tempo esplendoroso. Jorginho tentou 19 pontos, converteu 14. Ainda botou 6 rebotes na mochila e 3 assistências. É brincadeira o que o Jorginho jogou. Aí vem o Márcio do banco em 6 minutos e 50 em quadra. Faz 6 pontos, pega o rebote e dá toco. E arruma a confusão daquela enterrada, bagunça o ginásio. Então assim, é isso porque Lucas Mariano, por exemplo, tem 5 pontos. Isso porque David Jackson tem 4. Mas aí o Smith começou o jogo muito bem. O Márcio hoje vem muito bem. O Jonathan deixou 4 pontos ali. Todo mundo pontuou. Renan com uma participação importante também, vindo do banco, trazendo uma energia toda diferente, toda especial pro time. É um Franca jogando muita bola e um São Paulo que não se encontrou em momento nenhum nesse primeiro tempo. Agora você fica com o VT Todo Especial. Top 5 jogadas do jogo 4. A gente volta já, curte aí. Bate bola, encontra aqui o Malcolm Miller. Marcação é do Renan, sobe também o Márcio. Aí no Malcolm Miller de longe para 3, Erman! Sexta e falta no Malcolm Miller! Ele bala. Não cai, Avery Jackson solta com o Jorginho. Tem 3 segundos, 2, arremessou. Bola para 3! Para empatar o jogo ao final do primeiro tempo! A gente tem 2, pode abrir ainda mais. Vem o Salome na gravada! Gravadão do Salome! Bate bola, camisa 29. Renan acelera a passada, tenta o arremesso. Bola não cai! Que rebotanque do Jonathan! Atenção, 8 segundos. Encarou a marcação do Lucão. Arremessou, vem bola pra 3! Bolaça do Elinho! Já estamos de volta. Imagens do Pedrocão. Nossa, assombraram como é que tá o Pedrocão, hein? Tá demais. Lotado, todo mundo aqui nesse clima de tensão. O torcedor do Franca parece estar um pouco mais animado com o que o time apresentou neste primeiro tempo. Mas é que não tem muito jogo ainda pela frente, não tem absolutamente nada definido. É claro, a expectativa é de um segundo tempo espetacular. E como disse o Bruno, essa questão do Bennett, se o Bennett for lá e conseguir voltar... Ah, eu vou te falar, hein, cara. Eu acho que numa final, num jogo 5, ele só não volta se for aquela condição mesmo, que ele foi puxar ali, abrir a passada e a perna ficou. Mas agora no vestiário, você tem aqueles equipamentos, aquele rolinho, a pistolinha lá de liberação muscular, é a liberação miofascial que eles fazem antes, no início do processo de aquecimento. Eu acho que o Bennett vai tentar voltar. E é, ah, o Bennett vai ganhar o jogo? Não é o Bennett que vai ganhar o jogo. Mas é alguém experiente demais, que pode ajudar essa equipe do São Paulo. O maior problema do São Paulo nesse jogo de hoje é, em momento nenhum teve um quinteto que entregasse o suficiente. Os quintetos montados não funcionaram. E aí você pega, por exemplo, o Túlio da Silva, que eu disse, no jogo 3 apareceu apenas no último período. No jogo 3, né? Tinha saído da rotação. Túlio jogou 9 minutos no jogo 3. Não jogou o jogo 4 aqui. E aí hoje ele aparece no segundo período e entrega 11 pontos. E consegue matar 2 bolas de 3 pontos, que é o principal problema do São Paulo no jogo de hoje. São Paulo tem 4 bolas de 3 pontos convertidas. 2 são do Túlio, que não jogou praticamente o jogo 3 e que não jogou de fato o jogo 4. Então, talvez o maior problema do São Paulo seja encontrar um quinteto, encontrar uma formação que encaixe. Franca, quem entra vem bem. 5 titulares, bem. Quem vem do banco? Renan, bem. Todo mundo vem bem. Essa é a diferença do jogo.
Vamos com o Gustavinho, então. O Gustavinho, para falar, né, sobre esse clima, como é que tá o torcedor também em quadra, porque a festa tá muito bonita aqui. Claro, o torcedor de São Paulo também faz uma presença espetacular aqui também, tomando todas as dependências do torcedor de São Paulo. Fala, Gustavinho. Esse duelo da torcida tá maravilhoso. A torcida tricolor aqui, por momentos, se exalta. Já é abafado aqui pelo caldeirão aqui que é formado aqui no Pedrocão. Realmente o torcedor francano é acostumado com decisão, esse ano venceu tudo, né? É o atual campeão do NBB, começa vencendo o Campeonato Paulista, vence o Super 8, vence a Basketball Champions League Américas e agora tem a chance de se consagrar campeão de tudo no ano. É impressionante aqui o poder dessa equipe de Franca e o torcedor está acostumado, está fazendo uma festa bonita, mas esse time do São Paulo é resiliente, já mostrou coragem. Acreditou, muitas pessoas já davam como certo o título do Franca no jogo 4 e o São Paulo fez um jogo espetacular, então acredito que ainda tem muito jogo nesse segundo tempo. Cara, não dá pra duvidar desse time, não dá pra duvidar desse time do São Paulo. O Gustavinho falou da resiliência, é um time muito corajoso, muito forte, então é realmente um time que ainda tem da onde tirar. O jogo não tá resolvido não. Franca jogou 20 minutos de excelente basquete. O São Paulo ainda não encontrou esse excelente basquete. Se encontrar, o São Paulo volta para o jogo. São 11 pontos. 11 pontos são 4 boas defesas. 4 boas defesas descendo para um ataque em transição, em superioridade numérica, buscando cesta fácil. Essa defesa evapora e acaba rapidinho. Então, é um jogo ainda muito aberto, não tem nada decidido, não. Tá tudo em aberto, realmente. E aquilo, né? Teremos um segundo tempo ainda mais insano. Até porque, né, Bruno? A gente viu que nos últimos terceiros períodos dos jogos, que os times vêm mais descansados, enfim, vem com uma entrega também muito maior. Mas essa questão do nervosismo também vai pagar conta. E aquilo, pra você pensar que tem depois um quarto período pra tentar dosar também essa parte física. E como disse o Bruno Mortari na entrevista com o Gustavinho, antes do jogo, né, Gustavinho, porque ele falou, olha, não tem amanhã, tem que entregar tudo no jogo de hoje, tem que brigar por tudo neste jogo, não tem uma outra chance, é o quinto e decisivo jogo. É, esse tem que ser o espírito mesmo, e o São Paulo tá competindo, mas como o Bruno falou, o problema vem sendo o aproveitamento e seguido das bolas perdidas. É uma informação interessante, no NBB, né, nessas 14 edições, 15 com essa, 9 vezes foram disputados em playoff melhor de 5. Dessas 9, 5 vezes chegaram ao jogo 5. E a última delas traz um gosto amargo, uma lembrança amarga para o Franca. Foi justamente na temporada 18-19 entre Franca e Flamengo. E aí o Franca perdeu o jogo 4 em casa. E aí no jogo 5 perdeu também em casa. O Flamengo saiu campeão. É claro que de lá para cá o Franca já aprendeu. O Elinho Garcia falou justamente sobre isso na entrevista, né? Já passou por outros vários desafios. Inclusive conseguiu vencer o NBB. Nessa temporada teve uma situação similar na semifinal contra o Minas, né? Mas é importante lembrar também, né, e tentar trazer os aprendizados daquela derrota para essa série. Números na tela, tá aí na tela para você os aproveitamentos, Bruno, de São Paulo e de Franca. Falando do aproveitamento, o aproveitamento de Franca já é pior para 3 pontos do que o de Franca, mas olha a diferença no volume e no aproveitamento para 2 pontos e também nos lances livres. A diferença no placar está constituída exatamente aí, né? Porque você pega nos pontos do banco, por exemplo, 21-11 para o São Paulo. Pontos no garrafão, a diferença 28 de Franca, 14 do São Paulo. Porque o São Paulo quer jogar de 3, quer jogar de só bola de 3, pouco agressivo. Menos agressividade, menos lances livres. Muitos erros das duas equipes nessa partida de hoje, né? Também isso, algo que fica traduzido nos números, né? 11-11 nos erros e nos rebotes de ataque, o São Paulo vai melhor. Embora não seja melhor nos números absolutos, São Paulo tem 7 rebotes de ataque. O jogo está aberto, mas o São Paulo precisa de uma seleção melhor de arremesso. Precisa de melhor aproveitamento para poder voltar para o jogo, além de uma defesa mais consistente. Enquanto a gente revê alguns lances deste primeiro tempo, os times já estão de volta aqui para a quadra. Faltam 2 minutos e 20 para o reinício da partida. Estou dando uma olhada aqui no time do São Paulo, procurando o Bennett. O Bennett ainda não voltou, né, Gustavinho? Tô dando uma olhada aqui, ainda não voltou, né? O Bennett ainda não voltou. Eu vou tentar falar aqui com o departamento médico para ver se o Bennett tem condições de jogo.
Uma outra informação interessante que você ressaltou muito durante o abre-jogo, Gerson, é que cada um jogador foi um destaque diferente durante essa série. E hoje, mais uma vez, né, a gente está vendo aqui, além do Jorginho, dominante com 14 pontos, a gente está vendo uma boa atuação do Smith, que até então tinha sido um pouco discreto na série, né? Não teve tantos minutos, mas hoje tem 7 pontos. Começo de jogo impressionante dele. Começo de jogo impressionante e também a função defensiva, né? Pegando o Elinho o quadro inteiro, e acho que esse é o principal destaque, limitando o Elinho a 2 pontos e uma assistência, né? Então, muito abaixo da média. No último jogo, o Elinho teve 18 pontos, 9 rebotes e 7 assistências, né? A cabeça pensante é um cara que precisa entrar no jogo, é super importante para o São Paulo. E o dedo do técnico aí, o Elinho Garcia, colocando ali essa pressão quadra toda aí para desgastar o armador do tricolor. É, o Bennett acabou de subir agora aqui, ainda tá mancando bastante na camisa 3. Olhou aqui pra gente, fez aquela cara de que tá puxando, né? Vai fazer aquele aquecimento, aquela corrida pra tentar soltar, né? O Bennett, pra gente saber, né, que se ele vai conseguir voltar pro jogo, pra esse quinto e decisivo jogo. Todo mundo já tá de volta, daqui a pouquinho a bola vai subir, temos o terceiro período. E você, claro, vai participar com a gente, mandando a sua mensagem, interagindo, claro, deixando o seu like. Deixa o like e se inscreva no nosso canal, que é importante demais. Vamos rumo aos 140 mil inscritos aqui no NBB. Tá vendo aí o último lance desse primeiro tempo, né? O toco do Márcio para encerrar o primeiro tempo. Um tocaço no final do período. Eu consegui ir até o Bennett aqui. Falei para ele, vai voltar pro jogo? Ele falou, eu preciso. Vou tentar. Balançou a cabeça afirmativamente. Tá fim de jogo, mas tá com muita dor. É um cara sempre de muita entrega, o Bennett. Isso a gente não tinha dúvida nenhuma. Não tem dúvida nenhuma disso. Ele tá fazendo todo o esforço ali para tentar voltar para esse terceiro período. Final do intervalo no Pedrocão. Nós vamos para o reinício de partida. São Paulo precisa dar moral para os caras que podem resolver jogo para eles, né? Então, como é que você dá moral para esses caras? É passar confiança, deixá-los na quadra, falar, ó, vamos com vocês, vocês vão bem, vocês vão puxar o jogo. Talvez falte um pouco mais disso que o Bruno falou na entrevista para o Gustavinho, de se divertir um pouco mais, de sentir a alegria de estar num momento decisivo como esse e não carregar apenas o quinto jogo como uma grande pressão. Favorito é Franca, a pressão está do lado de Franca jogando em casa. E eles administraram essa pressão de maneira fantástica no primeiro tempo, né? Franca fez um grande jogo até aqui. São Paulo talvez precise encontrar um pouco mais de alegria para tentar defender melhor, para tentar chegar. Mas raça, disposição, não faltam. Não faltam e não faltarão em momento nenhum. Mas talvez falte desfrutar um pouco mais desse momento para o jogo fluir um pouco e com isso o aproveitamento subir. Tudo pronto, série de bola do time do São Paulo. Com o Coelho, tá valendo, começa, terceiro período em andamento. Jogo 5 do NBB, é a grande final, hoje sai o campeão. Malcolm Miller, encara a marcação, bate camisa 33, tem o Lucas Mariano, tenta um arremesso, bola dentro! Precisa dele, hein? Apenas o quarto ponto do Malcolm Miller no jogo, cestinha do São Paulo em toda a temporada. Não matou nenhuma bola de 3, são quase 4 por jogo. Mais os primeiros 2 pontos do time do São Paulo nesse terceiro período. David Jackson. Vai DJ para 3. Nada feito. Tapa do Jonathan. A bola se perde pela linha lateral. Posse com o time do São Paulo. Aí o Jonathan. Elinho. Marcação aqui do Smith. Se coloca de frente aqui o Elinho. Se movimenta o Malcolm Miller. Aparece, recebe. Tem a marcação do DJ, faz a parede do Túlio, recebeu o Túlio, ele, o Lucas Mariano, Túlio afastado, tenta o arremesso para 2, briga no alto. Ela sobra aqui com o Jorginho. Transição no camisa 14, parou, estancou para 3 no ar, não cai, briga o Lucão. Lucão, falta marcada. Falta marcada em cima do Lucas Mariano. Brigando bastante ali o camisa 28, falta no Túlio. Segunda falta dele no jogo, tá vendo de novo para você no replay. Como ele sobe e o Túlio ali com o braço direito acaba cometendo a falta. Vai para o arremesso o Lucas Mariano.
Primeiro arremesso convertido. Bola dentro. Segundo arremesso do camisa 28. Bola dentro, mais um ponto. Empata parcial, 2-2. 47-36. Elinho. 7 pontos e 6 rebotes para o Lucas Mariano. Carol, marcação. Elinho bate para dentro, tenta escapar do Smith. Bola com o Coelho. Vem Coelho, arremesso. Bem, DJ, fica com ela. A transição é na equipe do Franca. Passa aqui o Jonathan, evolução com o DJ. Bola fora, arremessou para 3. Smith, bola dentro. Ganha a bola no camisa 0. Mais 3 pontos para ele chegar a 10 no jogo. Coelho. Descola o passe, tá aí o Elinho. Encarou a marcação, passa o Túlio, bola com o Malcomira, sai o DJ, tenta o arremesso, toma toco! Toma toco no DJ! Já puxa o rápido contra-ataque, balançou a camisa 32, tenta o passe forçado aqui pro Smith. Pede desculpas aqui do David Jackson, o Lucas Mané falou: não, bora lá, tem crédito, meu amigo. Coelho. Controla o jogo com ele, joga no alto, a bola sobe de novo com ele, Túlio na cravada! Martelada no Túlio! 50-38! Vantagem 12 pontos. Esse Jorginho. Bate bola, camisa 14, passa o Lucas Mariano. Vem, segura um tráfego ali, tem dois em volta dele. Lucas, assistência espetacular do Lucas Mariano! Para o Jonathan, o faz e me abraça. Que passe espetacular! Túlio bateu numa parede chamada Lucas Mariano. Tem falta marcada, a primeira falta do Lucão no jogo. Para você de novo no replay, olha a assistência do Lucas Mariano. Que espetáculo, hein? Agora que deu pra captar um trash talk ali do Jonathan com o Túlio. Fez a falta e falou: ó, é isso mesmo, você tá bem no jogo, eu vou te marcar. Gostamos. Passe veio aqui com o Túlio, equilibrado pra dois, pra dois. Bola dentro, cai a bola do Túlio. É o nome do São Paulo, 15 pra ele, né? E contando. Jorginho. Encara aqui o camisa 14, tem o Túlio pela frente. O Lucão tá lá dentro, arrastando o Betinho. Recebe o Lucão. Se coloca de frente, o Lucão tem falta marcada. Falta do Betinho. A diferença toda do jogo é o quê? Franca abriu 14 no primeiro período. São Paulo melhorou depois? Melhorou bastante. O Túlio tá jogando um bolão? Tá jogando um bolão. Agora você olha pro placar, são 12. Não tem impacto nenhum nisso daí. Desde que já estamos quase na metade do terceiro período. Então pra Franca tá tudo lindo. Eles estão trocando pontos. A vantagem lá dos 14, construída no primeiro período, se mantém em 12, tá suave, tá tranquilo. Lucão pra 2, no ar, não cai. Falta marcada. Falta em cima do Smith. Falta em cima do Jonathan, né? Na disputa do rebote. É, o Smith pega limpo e o jogo já tá parado. Então pra você, ó, o arremesso vem lá fora, né? Olha lá. Chega pra lá que deram no Jonathan. A agressividade do Jonathan no rebote ofensivo é impressionante também, né? Ele, como o Bruno falou, ele tá vindo de um jogo de double-double com 12 rebotes. Nesse jogo já tem 5 e mais essas oportunidades que ele ataca o rebote, não pega, mas o outro time também não pega. Falta marcada pro Coelho, a terceira dele no jogo. Jonathan Smith encara a marcação do MM. Que tocaço do Túlio! Deu a bola na descendente, contra o Franca. Aquela interferência, né? Deu a bola na descendente. Tabela. Na tabela. Bola pegou na tabela antes. Túlio chegou um instante atrasado. 54-40. Elinho. Betinho. Encarou a marcação. Betinho tenta o passe. DJ com ela. Transição. Vem o Franca. DJ balançou para cima do MM. Arremesso. Bola sobra com o Túlio. Foi bem a camisa 7 do São Paulo. Bate bola. Encontra aqui o Malcolm Miller. Ele e o Jorginho. Malcolm Miller. Aí tinha uma parede ali na frente dele, pega por último no Lucas Mariano. Impressionante o Malcolm Miller, né? Uma temporada muito boa, muito consistente. Mas nesse jogo 5, pega na bola
tenta passar. Ele é o definidor do São Paulo. Ele não é o passador. Malcomilli, 4 pontos em 18 tentados até aqui. Marquinhos volta com 3 faltas. Vaiado Marquinhos. Elinho entregou a bola ali com o Coelho. Aí no Coelho, bate bola, vem a ponte aérea. Que cravada do Túlio! Meu Deus do céu, onde foi buscar essa bola o Túlio da Silva? Que espetáculo! Jorginho. Vai daí, Jorginho, de longe para 3 no ar, não caiu, foi meio Malcolm Miller. Acelera a jogada, vem Malcolm Miller na bandeja, a bola não cai. David Jackson, transição rápida, agora é do Franca. Smith equilibrado, arremessou para 3 no ar, também não cai. Briga o DJ, sobra com o Elinho, tapa na bola dele. Smith tentou o passe, interceptado pelo Marquinhos. Túlio, lá vem ele. Encontra aqui o Malcolm Miller, passe veio errado, o último toque na bola foi do Jonathan. Vou insistir no Malcolm Miller, tá? Porque esse cara precisa jogar. Ele erra uma bandeja, tá bem marcado. Assim, ele precisa entrar no jogo. O Túlio faz um jogo espetacular, né? Você vai falar do Túlio da Silva? Tem nada pra falar dele. 17 em 25 tentados. Tá jogando o fino da bola. Elinho, 2 pontos. Malcolm Miller, 4 pontos. Marquinhos, 5 pontos. Elinho, Elinho, solta a bola, vem o Túlio, solta no alto, a bola não caiu. Roubada do Elinho e falta mesmo. Falta do Jonathan. O Jonathan e o Jorginho. Quarta roubada de bola do Elinho. Se não está conseguindo pontuar, tenta ajudar criando novas posses. Está muito ativo defensivamente. E ele foi assim a temporada toda. Ele foi o quarto melhor em roubadas de bola durante a temporada. Terceira falta do Jonathan no jogo. Coelho. Bate a bola, camisa 10. Vai passar aqui o Túlio. Coelho bate para dentro. Túlio. Pum, a marcação do DJ. Recuperação do Franca. Daí o Jorginho, passa o Smith aberto aqui na esquerda. DJ livre. Vai, DJ. Passou direto. A bola do David Jackson não cai. Briga o Jonathan. Sobra com o Marquinhos. Melhor pro time do São Paulo. Malcolm Miller aberto aqui na direita. Vem Marquinhos. A chocada individual. Bola para 2. Cai a bola do Coelho. Bola do São Paulo. 10 a 9 é parcial. 10 pontos a diferença. 54-44. Lucas Mariano. Faltando 4 minutos para o final do terceiro período. Jorginho. Passe meio com o Jonathan. Solta o passe picado lá dentro. Tem falta marcada. Aí o Túlio. Cara do Túlio concentrado ali. Terceira falta dele no jogo. Para você de novo no replay. Passe veio. Acabou cometendo a falta ali o Túlio. O Lucão ganhou a frente dele. Jorginho com a posse. Movimentação. Sai o DJ, bola pra ele. Já tem uma linha colado. Lucas Mariano. 10 segundos. Jorginho. Coelho pela frente. Parede do Lucas Mariano. Jorginho bate pra dentro. Tenta um arremesso. Bola pra 2. Na bandejinha. 16 pro Jorginho. Cestinha do Franca, né? O do jogo é o Túlio com 17. Acabou caindo aqui o Túlio. Ainda o Elinho, o Túlio já se levanta. Elinho bate pra dentro, solta o passe com o Túlio. Marcação do Lucas Mariano. Sobra com o time do Franca. Jorginho, ponte aérea. Conexão, Jorginho, Lucas Mariano na cravada. Tivemos ponte aérea de um lado, ponte aérea do outro. Pra você de novo no replay. Se liga na visão do Jorginho, é a chegada do Poing Lucas Mariano. Gravadão, 58-44 naquilo. A vantagem volta a ser de 14 pontos. Tempo técnico, Bruno Mortari para o jogo mais uma vez. Franca jogando bem, jogando suave, jogando tranquilo. São Paulo fazendo muita força, remando, entregando com tudo que tem e o que não tem. São Paulo diminui o volume das bolas de 3 pontos, mas aí vê o seu aproveitamento para 2 pontos cair também. É uma parcial de muitos erros também para 2 pontos. A bola de 3 está ignorada nesse terceiro período. E Franca mantém. É isso. Se você olhar o que foi construído lá nos primeiros 10 minutos, está mantido. E a gente já tem um período, quase 2 concluídos depois disso. Então é o Franca jogando em velocidade de cruzeiro.
E o São Paulo o tempo inteiro tentando achar um ritmo que não foi encontrado. E enfatizar, é isso, Franca vem jogando super bem, enfatizar a defesa do Smith em cima do Elinho. É o ponto de desequilíbrio realmente, conseguiu ser preciso o Elinho nessa escolha de Elinho Garcia de colocar o Smith em cima da cabeça pensante do São Paulo. Tá dificultando, tá passando muito bem nos bloqueios e tá complicando a vida do São Paulo, né? O Elinho, que é um grande passador, não tá tendo facilidade. E fora isso, o Smith tá contribuindo muito bem ofensivamente. São 12 pontos para ele no plus minus, no mais menos, mais 15 pro Smith. 17 agora. Mais 17. Impressionante. Para mim é o fator X do jogo, assim. Então, o que resolveu o jogo 5? É o Smith anulando o volume ofensivo e a criatividade do Elinho e contribuindo também com os seus pontos, assim. Então é realmente o fator determinante e que potencializou o Jorginho, deixou o Jorginho mais livre para atacar, deixou o Jorginho sem se preocupar com a defesa no Elinho, que fez o Lucas Mariano jogar mais solto. Então potencializa o time e enfraquece o adversário. Falta do Smith, a segunda dele no jogo, e o time do São Paulo agora com o Ansaloni tudo em quadra. Malcolm Miller se coloca de frente, tem o Scala ali na marcação. Malcolm Miller bate para dentro, Malcolm Miller, bola desviada, Jorginho com ela, a transição rápida do time do Franca, parou, esperou a chegada aqui do Jonathan, bate para dentro, da esquina, Smith para três, nada feito. Elinho, bate bola, camisa 5, Miller aberto na direita, se movimenta aqui o Marquinhos, Elinho, Túlio, olha para dentro do garrafão, tenta a jogada para cima do Jorginho. Ainda o Túlio, chega o Jonathan, não consegue a roubada. Túlio no alto, bola na tabela, no aro, e não caiu. Jorginho, faltando 2 minutos e 20 para o final deste terceiro período. São Paulo não chutou nenhuma bola de 3 pontos no terceiro quarto. Olha o Lucão. Pode ser agora, o time do Franca na primeira, não, e mais um arremesso, bola não caiu. São Paulo vai brigando, foi bem ali o Ralf Ansaloni. E para 2 pontos, o São Paulo tem 5 em 13. Precisa subir o aproveitamento, gente, senão não ganha. Marquinhos para 3! Esse jogo ainda é basquetebol. A bola na cesta. Você precisa pontuar. Empata parcial, time no São Paulo, 13 a 13. Marquinhos com 8 pontos no jogo. Jorginho, Scala. Movimentação com o Jorginho. Scala passe. Jorginho está sentindo ali o Malcolm Miller no ombro esquerdo. Vai o Lucão na imagem para você. Ó, já estava sentindo aqui, ó, fora do lance, do lado direito. Aqui o Malcolm Miller já estava todo arcado sentindo ali o lado esquerdo. Sei não, não saiu do lugar, hein? É, um corta-luz desse aí não é brincadeira não, viu? Aquela trombadinha, né? Aquela pancadinha. Tromba na massa. Nossa, mãe. Lucas Mariano, Jorginho, ele e Chamel. Bate bola, camisa 14, posicionado para 3! Bolaça do Jorginho! Avisei que tava tudo no nome dele, né? Ele veio pro crime hoje. Elinho bate pra dentro, afastado dentro do arremesso, tapinha, briga o Túlio, bem, Jorginho, mais um rebote pra ele. Transição rápida, tem o camisa 14, encontra Lucas Mariano ali pela frente, Lucão, no alto, bola pra 2 do Franca! 63-47. Buraco fica cada vez maior, e foi bem demais o Smith! Roubada de bola pra cima do Ansaloni. Bate bola, camisa 0, acalma a jogada. Chega aqui o Lucas Mariano, movimentação do Jorginho. Se coloca de frente, tem o Scala espetado lá na ponta. Aí no Jorginho, bate pra dentro do arremesso, falta marcada. 19 pro Jorginho, com 7 rebotes, com 4 assistências, com uma bola recuperada, com absurdos 26 de eficiência, ainda no terceiro período. Impressionante. Lucas Mariano estava discreto, né, no jogo. Já tem 11, com 8 rebotes, com 3 bolas recuperadas. O Smith com 12 pontos. O Franca jogando o fino da bola, né? Então, o Franca piscou o farol, botou seta pro lado, passou, abriu e foi embora.
20 pontos, 5 assistências, 7 rebotes, 27 de eficiência para o Jorginho. Acabou arremessando, errando esse último arremesso. Aí o Elinho. Marcação do Smith. Vem Elinho para 3, para 3! Cai a bola do Elinho. Bolaça de 3 pontos. Jorginho. Vai passar aqui o Márcio. Lucas Mariano pelo meio. Escala aberta na direita. Tem também o Smith com opção. Jorginho bate bola e balançou o Salone. Tá aí o Smith. Smith tenta jogar a bola atrás com o Jorginho. Falta marcada do Betinho. Faltando 2 segundos para o arremesso, né? Mais uma falta do São Paulo. Quarta, né? Falta do Betinho. Ah, o São Paulo com problemas graves, né? Enormes, né? Coloca o Jorginho mais uma vez na linha de lance livre. Primeiro arremesso convertido. Não valeu. Não valeu. Não havia sido autorizado. O senhor Jorge Lucas Alves de Paulo Jorginho. Confusão ali sobre substituições, né? É. Permitidas, quem entrou, quem saiu, para manter o controle. Então o Jorginho agora chuta o primeiro, aquele anterior não foi validado. Vai para o primeiro. Fala, Gustavinho. Mais uma partida espetacular do Jorge, é como o Bruno falou nos números dele. Nessa série final, são 16,5 pontos, 10,2 rebotes e 5,5 assistências para ele de média. Vai errando o segundo arremesso, lance livre. Tá o Chamé, a última bola do período. Bola passou direto, sobra ainda com o Betinho no estouro. Não vale o arremesso. Final do terceiro período, foi pra conta. Parcial 19 a 16 pro Franca. Abre 14 pontos novamente. Segue aqueles mesmos 14. 64-50. Parece que por enquanto, né, Bruno? Friamente a conta tá ficando por conta do primeiro período, né? Mas é. A diferença foi constituída lá, depois do São Paulo. São Paulo fez 13 pontos naquele primeiro período. E depois do segundo e no terceiro somados fez 37. Então joga de maneira muito consistente. Mas o prejuízo está lá. São Paulo demorou a encaixar um quinteto. Franca não. Franca veio com seu quinteto titular. Segunda unidade funcionando bem. Os meninos do banco trabalhando até mais minutos do que durante boa parte da série. O Reinan principalmente, né? O Márcio já vem. Márcio Scala já vem de maneira consistente no banco. Então falta realmente energia para o São Paulo. Franca jogou bem o jogo inteiro até aqui. Por isso a diferença é a mesma desde o primeiro período. São Paulo agora tem 2 adversários, né? Tem Franca e tem o relógio. É aquilo, no basquete de 14 pontos já viu essa diferença ser pulverizada muitas e muitas vezes. Mas São Paulo precisa criar um fato novo para chegar e voltar e entrar no jogo novamente. Passa por onde esse caminho pro lado do São Paulo? Acho que o fato novo o São Paulo já criou, que é o Túlio. Faltam as outras peças, as peças importantes e que habitualmente funcionam, virem pro jogo. Falta o Elinho, que agora chegou a 5 pontos. Falta o Marquinhos, que tem 8. O Ansalone, que tá zerado. Que são caras que foram consistentes durante toda a série. Os números estão aí na tela. Sobe o aproveitamento, mas ao aproveitamento aliado ao volume de Franca nos 2 pontos e nos lances livres. Domina os rebotes, um jogo de muitos erros. Então, bola de 2 pontos e lances livres acabam fazendo diferença e criam essa vantagem. O aproveitamento do São Paulo é melhor para 3 pontos, mas são só 2 bolas a mais convertidas. Então não tem tanto impacto. Você vê o número de bola de 2 pontos, Franca tem um número bem superior, além dos lances livres, né? Então isso aliado aos rebotes constitui essa diferença de 14. Que dá para buscar? Claro que dá, óbvio que dá. Mas o jogo precisa mudar. Poste de bola continua no Franca. Tá valendo. Começa. Quarto período. É a final do NBB. Daqui a pouquinho sai o campeão. Franca pro Bi ou São Paulo para o título inédito? Jorginho, primeira do Franca neste quarto período. Balança pra cima do Silvio. Te arremessou. Vem bola pra 3. Meu Deus. Meu Deus. Veio e veio muito pro jogo. 23
3 na conta do Jorginho. Betinho. Elinho. Cara, a marcação do Scala, Betinho, tem o David Jackson pela frente, escola o passe forçado, tá aí o Sivert, 5 segundos, e aí Sivert vai ter que se virar, tentou o arremesso, bola curta, sobra com o time do Franca. Jorginho, passa meia quadra, movimentação do David Jackson, aberto na direita, tem o Scala se movimentando, também o Márcio, aí do Jorginho, sai na marcação do Coelho, Jorginho jogando individual, abertura, arremessou, vem Scala, bola dentro! Cai a bola do Franca, abre 20 pontos no jogo. Para você de novo no replay. Coelho deu nas costas do Márcio, ó. Pode olhar, ó. Ele vai para dar. Ele vai para pegar, tá? Ele vai ver e ele vai ser punido. Ele não disputa rebote, ele não disputa nada. Ele vai apenas para trombar no Márcio ali. É muito claro a imagem, muito claro. A arbitragem está limpando o terreno, vai para o instant replay. E pode complicar aí para o Coelho. Que vai ser punido, vai. Tem que saber qual vai ser a punição. Qual o grau, né? É, tem que ter um equilíbrio emocional nesse momento. O Coelho, que foi tão importante vindo do banco, sempre trazendo muita energia, mas tem que tomar cuidado com esse tipo de lance. E aqui está muito claro, né, a dominância, ó, do Jorginho no jogo. E o Márcio ainda manteve alguma compostura, Gu. É. Porque a vontade era dele voltar atropelando o Coelho. Ele ainda teve a capacidade e o discernimento de segurar a onda. Deu só um encontrãozinho de leve, uma encostadinha. Dá só uma olhada, olha, toma. E na volta ele vem. Tum! Também. Ali dá aquele encontrãozinho. E a gente vai ver qual vai ser a atitude da arbitragem para esse jogo. Faltando 8,58, 8,58, 20 pontos a diferença para o time do César e Franca sobre o São Paulo. São 6-0, né? São 6-0. O ombro do Malcolm Miller acho que foi embora mesmo, viu? Já tem até uma tipóia ali. Deve ter deslocado o ombro. Então é o Bennett com uma lesão muscular. É o Malcolm com o ombro deslocado. É um São Paulo, infelizmente, sem capacidade de reação. É um São Paulo sem capacidade de reação, infelizmente, que eu digo, porque esse time entregou muito durante o campeonato. Não merecia terminar o campeonato assim. Mas é um jogo que caminha para sua decisão, para o melhor time do campeonato levar a taça. É uma série muito dura e eles estão indo de encontro que o Bruno Mortari falou, né? Deixando tudo em quadra. Vamos ver a sinalização da arbitragem. Falta técnica. O Márcio. Falta antidesportiva no Coelho. É isso, pronto. E o Malcolm Miller tá lá, né? O Malcolm Miller tá com tipóia no braço, né? Mais um desfalque pro time do São Paulo, né? O Bennett não conseguiu voltar, o Malcolm Miller também agora tá fora do então jogo. O São Paulo chuta um, Franca chuta dois e tem a posse de bola. Esse é o resumo da ópera, tá? Olha lá o Jonathan, ó, prestando atenção, e tá aí o Coelho na imagem pra você. Punido com a falta antidesportiva. Terá um arremesso, lance livre. O Malcolm. Olha, ele tá com cara. Tá doendo muito, viu? Tá com cara de muita dor ali, o Malcolm Miller. Uma pena. Cai o primeiro arremesso. O arremesso do Marquinhos. Tá aí o Malcolm de novo pra você. Sentindo bastante ali. Camisa 33. E do outro lado agora vai o Márcio pro arremesso. E o Marcião também, que assim que terminar a final, voa para os Estados Unidos, está com seu nome inscrito no draft, vai treinar com algumas equipes lá da NBA. Vai para o segundo arremesso aqui o Márcio. Toda a concentração do camisa 3, segundo arremesso também convertido. Posse de bola segue com Franca. Abre 21 pontos. David Jackson. Márcio. O passe vem. Jorginho de escola ali com o Jonathan. Bola para dois. Mais dois pontos para o Franca. 74-51.
Coelho. Elinho. Tá se enroscando aqui com o Jonathan. Ainda o Elinho. Balançou para cima do Jorginho. Elinho arremessou para dois no ar. Não cai. Márcio com ela. É muito dominante o Jorge, fazendo de tudo no ataque. Mas na defesa ele tá impressionante também. Ele não tem mismatch com ele. Ele defende o Silvert, ele defende o Túlio, ele defende o Ansalone, ele defende o armador. É impressionante a vitalidade do homem. Se tivesse o Lucas Mariano do outro lado, ele defendia também. É impressionante como joga basquete. 31 de eficiência, cara. Impressionante, impressionante. E ainda temos 8 minutos a serem jogados. 23 pontos, 8 rebotes, 7 assistências, uma bola roubada, um toco. Que isso, cara. Tem dois erros. O cara que, maior parte do tempo, tem o domínio da bola. É craque. Márcio, no estouro, no estouro! Cai tudo que também, hein? Nossa, no Márcio! Agora o aro virou um panelão também, cai tudo! E abriu um largo sorriso ali, o jovem Márcio. Elinho, solta o passe picado, vem Betinho, bola para dois na bandeja! 76-51. Está em 12-13 a parcial nesse período. Márcio. Ameaça o passe uma, duas vezes. É o Scala que se apresenta de muito longe. Que golaço do Scala. Que espetáculo. A bola do camisa meia dúzia. Scala, bola para três. Tá no berço já o neném, hein? Ele já dormiu, Gustavinho. Dormiu. Elinho, balançou Elinho para dois no ar, não cai. Silvert briga só com o Scala. Acaba a jogada, sai jogando camisa meia dúzia. Vem o argentino, Santiago Scala. Torcedor em pé no Pedrocão. Jonathan. Scala, arremessou para três. É um rolo compressor mesmo. O Pedrocão em estado de graça na final do NBB. Torcedor agora solta o grito. Pra você de novo no replay, a sequência do Franca. Jorginho, Scala duas vezes. Smith, bola caindo e caindo demais. A parcial tá em 18-13 nesse período, Bruno. 4 em 4 pra Franca na bola de 3 no último período. 2 em 2 na bola de 2. O que arremessou caiu. O jogo acabou, né? O jogo foi embora. Pra mim o jogo foi embora na segunda bola de 3. A primeira do Jorginho e a segunda, que foi aquela do Scala na zona morta, ali acabou o jogo. Que ainda teve a falta antes do Esportiva do Coelho. O jogo acabou ali. Agora, lembra que eu falei da panela? Virou um panelão. Aquele panelão de feijoada da casa da avó. Grandão. Que cabe tudo. É o que tá cabendo. Tudo que chutar cai. 18 pontos tentados e 18 convertidos pro bicampeão do NBB. Que agora administra, vai passar tempo. Mas o título já tem dono. Coelho, passe picado com Ansalone, Jorginho às costas, Ansalone na bandeja, bola dentro. Cai a bola do São Paulo, 82-55. Jorginho. Bate bola, camisa 14, contra aqui o Márcio, DJ se apresenta. Ele vai Linho, faz a parede aqui o Márcio. Dele Jackson, tenta encontrar espaços. Aí no DJ, bate bola, lá escapa. Se coloca de frente, o 2 vai estourar de muito longe. Didigo, essa bola pega no aro, tem falta marcada. Falta marcada, posse de bola para a equipe do São Paulo. Olha essa bola aí, deu no ar, hein? Nossa, uma olhada para você, ó. Tava muito no estouro. A bola tum, deu na tabela no aro. Depois a falta foi marcada do Scala. 6 minutos para o final do jogo. Movimenta aqui o Elinho. Tá ligado a transmissão, deixa o like. Betinho pra três. Bolaça do Betinho. E quando a gente fala que o jogo foi embora, que o jogo acabou, esse time de São Paulo, cara, tem muito brilho.
São Paulo, esse time de São Paulo entregou muito durante a temporada. Chega atropelando, falta de ataque do Scala, né? Falta de ataque clara do Scala. Entregou muito, atropelou, amassou o Flamengo quando não era favorito. Chega também com o Franca muito favorito. E leva, tira dois jogos aqui dentro do Pedrocão. As duas vitórias do São Paulo foram dentro do Pedrocão. Hoje, esse último jogo, evidentemente não retrata o que foi o campeonato do São Paulo. O torcedor do Tricolor vai carregar essa dor, mas tem que carregar também esse orgulho, porque é um time que entregou demais, jogou muita bola durante toda a competição. Toda a temporada o Franca perdeu apenas duas vezes aqui, para a Unifacisa e para o 1-2-3 Minas na pós-temporada. Né, Gustavo? Me corrija se eu estiver errado. E o São Paulo veio aqui e arrancou duas vitórias. Exatamente, tem muito brilho esse que o Bruno falou, esse time do São Paulo. E valorizar a montagem da equipe, mais uma vez, desde que voltou a elite do basquetebol, o São Paulo chegou pelo menos entre os quatro melhores de todas as competições. É a sua segunda final de NBB em quatro anos, sendo que uma não teve em função da pandemia, né? Então é muito bem montado, tem que valorizar esse time que já é grande no basquete nacional. Vai, DJ! DJ aumenta o som do Pedrocão! 84-58. Tá aí o Coelho. Coelho para três, no ar, não cai. Jonathan com ela. E lembrando, são os dois últimos campeões da BCLA, São Paulo e Franca. Jorginho, passe meio com o Márcio, acabou escorregando, perdeu a posse, está jogando bem ali o Túlio. A bola com o Elinho. Elinho, bola atrás, Coelho ameaça, agora sim, cara, marca centro, arremesso, que tocaço do Jorginho! Ele faz de tudo, Márcio, bola dentro! O Jorginho veio para fazer de tudo um pouco nesse jogo número 5. Passe veio, o Ansalone tá de costas, faz o giro, se vira de frente, dentro do arremesso, no ar não quer, Márcio com ela. Contagem regressiva, falta o 4 minutos. Bola da torcida! Que no jogo 4 ficou aquele um grito entalado. Que nesse jogo 5, faltando 3:48, já solta o grito de campeão. Tem falta marcada, tá parado o jogo mais uma vez. Gritos de bicampeão. Arremessa no ar, não cai. Foi bem o Túlio, recolhe rebote, faltando 3:42. Betinho, Elinho, Túlio se vira de frente, faz o giro, bateu ali o Jonathan. Jonathan, e o Jonathan, e o Jonathan, impressionante. Jonathan Lowe falou não, olhou pra torcida e apontou pro Túlio, não. Esse garrafão é meu, disse Jonathan Luz. Mais uma temporada, o homem que chega em finais consecutivas, que não cansa de empilhar títulos. Outro cara espetacular, o Jonathan. Lucão, no aro. Sexta final, quinto título que vai se aproximando. Isso no Jonathan. Túlio pra três! Que grande jogo do Túlio, hein? Que jogo enorme do Túlio. Gustavinho pode falar melhor do que todos nós, mentalmente. Machucado, porque jogou pouco no jogo 3. Não veio a quadra no jogo 4. E volta para um jogo 5 de 20 pontos. Então é uma recuperação expressiva, né? É muito difícil realmente, Bruno, manter esse controle emocional. Olha a assistência do Lucão. Vai, DJ! Mas é também saber aproveitar o seu momento. Não tinha, né, como ele jogar com os jogos que o Ansalone fez, né? Foram dois jogos de 20 pontos, ele acabou perdendo minutos de quadra, mas realmente entrou com muito vigor físico, muita personalidade, um jogaço para ele nessa final. Jorginho, bate bola, camisa 14, movimentação do Lucas Mariano, faltando 2:09 agora, Jorginho para 3 do ar, não caiu, Lucas Mariano, recomeça o novo time no São Paulo. De novo o Jorginho. Encarou a marcação, o drible, solta o passe, bola com o DJ, Lucas Mariano coloca o São Paulo na roda, vem ali o Jorginho, bola para dois, Mardão caiu, Jonathan!
Jonathan, bola para dois. 10 pontos, 8 rebotes para o Jonathan. Ansalone, equilibrado, bola para 3. Queria falar um pouquinho dessa bola do Ralf, porque esse cara é um cara que muita gente não olhava no mercado. Foi tirado de maneira cirúrgica. Aplausos para o Jonathan, que mais uma vez foi absolutamente espetacular. Espetacular, espetacular. Mas o legal, o Ansalone matar essa bola, um cara que muita gente não buscava no mercado, foi pinçado pelo Bruno Mortari, teve uma temporada muito boa e um playoff final absolutamente brilhante. Vai trocando passes a equipe do Franca e do Marília para 3 do Arnon, caiu. Ginásio do Pedrocão, inaugurado no dia 10 de janeiro de 1975. Ou seja, há 48 anos atrás, para 3.500 pessoas. Depois ele foi reinaugurado em 1996. Vamos ouvir. Não tem tempo, tem troca. Vai saindo. Ali o Jorginho. Vai tirar todo mundo. Sai Jorginho. Sai Lucas Mariano. Sai DJ. Vem a garotada do Franca também para a quadra. Reinan e Edu Marília. Zu Júnior. Natan Mariano. E o Smith. Franca reinaugurado dia 7 de setembro de 1996, há 26 anos. E hoje o templo do basquete está em festa. Vendo o Franca ser mais uma vez o campeão do NBB. De forma consecutiva com seu segundo título. É o Rafael Salone. Trabalha a bola, tipo essa bola, tem falta marcada. A torcida já solta o grito de é campeão, bicampeão. No embalo da torcida. O SESI Franca Basquete, de tantas histórias, fundado lá no mês de maio de 1959, são 64 anos de uma história brilhante, de tantos títulos, de muitos ídolos. E a gente vê ali, agora o Reinan botando bola para 2. Uma temporada regular, 100%. Numa segunda fase, numa quarta de final, que foi sofrida. 3-2 para cima da Unifacisa, 3-2 para cima do 2-3 Minas. Encara um valente São Paulo e que agora se levanta. O tempo está em festa. A capital do basquete em estado de graça. O SESI Franca Basquete é bicampeão do NBB. Torcedor faz festa. Placar final, 92 Franca, 68 São Paulo. Num quarto período de 28 a 18 para o time da casa. O SESI Franca bicampeão do NBB. Que falar de um time como o SESI Franca desta campanha, Bruno Lohans, que é coroada com um jogo 5, vencendo o São Paulo dessa forma, 92-68. Nada tem que ser dito, tem só que ser aplaudido. Não existem adjetivos para um time que ganhou tudo na temporada. Aonde pisou, quando decidiu, quando procurou título, Franca levou. É algo absolutamente histórico. Uma máquina de jogar basquete, como o próprio torcedor de Franca ama cantar. É o rolo compressor, né? É um time montado para ser campeão. Um time que custa o preço de um time campeão e que entrega títulos. Time que, quando pressionado, responde. E mais uma vez respondeu. Time histórico, daqueles times que lembraremos por anos e anos. Como lembraremos de São Paulo também, que com um projeto ainda novo. É um projeto também absolutamente vitorioso. Ah, por que o São Paulo não foi campeão? Porque encontrou Franca. Porque todos os outros que encontrou pelo caminho, São Paulo venceu.
E o tênis do Jorginho continua invicto, hein, rapaz? Impressionante. O tênis do homem pisou na final, calçando esse tênis, ele não sabe o que é perder. Que coisa maluca. E, por exemplo, título mais do que merecido. Incrível, linda festa e lindo desempenho nesse jogo 5. Quando foi pressionado, Franca tinha da onde tirar e respondeu. E respondeu muito bem. É o que pareceu nessa reta final, né? Quando o Franca se sentiu pressionado, o time conseguiu corresponder. E vence por 92 a 68, garantindo esse título de forma incrível. Gustavinho Lima. Incrível aqui a festa do Franca, comemoração emotiva realmente dos jogadores se abraçando. Tá uma festa bonita nas arquibancadas. É o que vocês falaram, um time que se acostumou a ganhar, mas sempre entrou em quadra com muita energia, com muita responsabilidade. É um time que foi montado para vencer e conseguiu. Acertou na montagem lá atrás de manter o elenco que foi campeão do NBB ano passado. Esse é o grande trunfo dessa diretoria do Franca, que apostou no mesmo elenco e conseguiu sair novamente vitoriosa. Já a gente vai falar com os personagens aqui dessa vitória e também aqui o Elinho, que tá aqui na beira da quadra pra gente conversar sobre esse momento do São Paulo. E aquela série em que ninguém vencia em casa, né? Acabou, né? It's over. Temos agora um vencedor em casa. O vencedor que é o campeão. Durante toda a temporada, Pedro Campos sempre... Olha essa imagem, né, do Jonathan. É aquilo de falar... Esse cara é um monstro, velho. Esse cara é um monstro. Deixa eu poder falar, Bruno. Pô, o cara tá tão acostumado a ganhar, mas... Cada título é uma emoção diferente. Sabe por quê que dá tanta emoção? Porque esse cara sabe o quanto ele precisa trabalhar. Porque esse cara não é o cara dos holofotes. Olha lá, olha o Gustavinho. Eu tô com o homem aqui, com o homem que ele tá pegando fogo. Vamos lá. Olha o tênis do homem aí que não perde. Parabéns, Jorginho. Incrível mais uma vez a sua atuação. O que significa esse ano perfeito de Franca? O que disputou, levou pra casa o troféu. Mais uma vez hoje. Que mentalidade vencedora. De onde vocês tiraram tanta energia e tanto conjunto? Cara, eu posso explicar com muitas coisas, com vários jogos pela temporada. A nossa campanha invicta parece que foi simples, foi fácil, mas todo mundo que assistiu nossos jogos sabe que a gente ganhou 3 jogos na prorrogação. Cada jogo a gente tinha um destaque individual, a gente tinha um conjunto muito forte, a gente criou uma família. Poucas vezes na vida um atleta passar por um grupo como a gente montou essa temporada. Foi incrível, cara. Todo jogo a gente tinha um destaque, a gente criou um conjunto que não tinha... A gente sabia que a gente, nos jogos decisivos, a gente levou sempre, né? Desculpa, eu tô nervoso, cara. Eu não fico nervoso em entrevista, mas, pô... Cara, eu tô muito empolgado por essa temporada histórica. E comentei agora há pouco com o Lucão, pô, a gente vai lembrar disso daqui a muitos, muitos anos. Então a gente tem que aproveitar esse momento. Fizeram história realmente, impressionante o conjunto, cada um jogador se destacando em todos esses períodos que você falou de dificuldade também, mas você teve uma atuação de gala. Mais uma vez nesse playoff, 23 pontos, 8 rebotes, atuação de MVP? Bom, aí vocês que vão julgar. Agora aqui um abraço bonito entre o Jorginho e o Elinho, dois gênios. Atuação de MVP ou não? Aí fica a critério de vocês. Mais uma coisa, Sgarabi de shoes. Sgarabi de shoes, ele falou muito sobre o tênis, o Brunão falou muito também, né? É um craque de bola, dispensa apresentações. Elinho, que temporada incrível. Claro, um gosto amargo, ninguém quer sair derrotado, mas como você avalia essa temporada do São Paulo esse ano? Cara, eu acho que é uma temporada muito boa. A gente tem essa mentalidade no Brasil que só o vencedor tá de parabéns, só eles que tem um projeto bom. Acho que não. A gente jogou final de Paulista, final de Mundial, final de NBB. Acho que mostra que a força do nosso time, o elenco que a gente tem. E acho que o projeto, em 4 anos, a gente disputar praticamente todos os títulos, todas as finais que a gente participa, acho que o nosso projeto tá muito bom. E o Bruno Mortari falou na entrevista no Abre Jogo que o São Paulo ia deixar tudo em quadra. E realmente representou, deixou tudo. Bennett saiu lesionado, Malcolm Miller sem o ombro. Esse é o espírito que vocês querem deixar? Essa é a cara que vocês querem demonstrar do São Paulo nessa temporada? Acho que total. É a cara do nosso time. A gente perdeu o Tyrone no começo, o Marquinho no jogo mais da metade, Chamel voltando de lesão. Aí no último jogo, sem Bennett, sem Malcolm, metade. Foi muito difícil, mas é isso. Acho que
A gente colocou isso na cabeça, se doar. A gente sabia que contra o Flamengo, aqui, a gente tinha que dar o nosso máximo para tentar vencer. Acho que a gente está de parabéns. A gente se doou e deu o máximo que a gente tinha. Parabéns, Elinho. Só um detalhe tático aqui do jogo. Você teve uma dificuldade ali nessa defesa do Smith, que foi um cara que te pegou a quadra inteira depois de um jogo incrível que você tinha feito. O Elinho acertou nessa ideia de colocar ele em cima de você? Acho que total. No começo do jogo, eu já me toquei ali. Acho que eles mudaram, os dois times mudaram muita coisa durante a série. Tanto é que Pipoca jogou muito o primeiro jogo, Ralf. Então acho que foi isso. Os dois técnicos trabalhando cada jogo. Acho que é isso, eles são de parabéns. O Elinho fez um ótimo trabalho, ele realmente me deu muito trabalho ali. Sem o Bennett também para me ajudar a dar essa levada de bola. Acho que eles estão de parabéns. Boa, e ó, só fechando, eu concordo com você, tem que valorizar o segundo lugar. Uma temporada incrível de vocês, parabéns, Elinho. Obrigado, viu? Nós. Elinho Corazza, craque de bola, dois gênios aqui na beira de quadra. O São Paulo vai receber a medalha de prata agora nesse momento. Recebe a medalha de prata, né, o troféu de vice-campeão de uma temporada brilhante demais do time do São Paulo. São Paulo chegou a essa final, um time, como o Gustavinho disse, como destacou também o Bruno, time extremamente resiliente. Veio com desfalcado, né, do Tyrone durante boa parte do campeonato. Depois, no jogo de hoje, perdeu o Bennett, perdeu também ali o Malcolm Miller, mas que chegou até essa final de forma brilhante, varrendo o time do Flamengo 3-0 na semifinal e abrindo a série, vencendo aqui dentro do Pedrocão. E depois, quando perdia por 2-1, quando perdeu os dois jogos em casa, venceu novamente também aqui na cidade de Franca. Ou seja, é um vice-campeonato a ser comemorado, Bruno Lohmann. Sem dúvida. E é um projeto que deve ser ampliado, é um projeto já consagrado. E lembrar dos grandes momentos da torcida no Morumbi também, né? Que lindas festas tivemos. Lindas festas tivemos lá no Morumbi, assim como aqui no Pedrocão, que aí já é o palco mais tradicional do nosso basquete. Mas que bom que o São Paulo veio e que vai se tornar ainda mais forte. O São Paulo saudável na temporada inteira, o que não aconteceu em momento nenhum nessa temporada. É um São Paulo que vai ser ainda mais forte. É um São Paulo que já é dos maiores, né? Veio com o peso da camisa, mas agora já tem a sua própria história. A gente já pode falar. A história do São Paulo no basquete. Não é o São Paulo Futebol Clube só. É o projeto do São Paulo Futebol Clube no basquete. Já está consagrado como um dos maiores dentro do nosso cenário. E que bom, o torcedor São Paulino hoje vai dormir triste, mas amanhã vai acordar com orgulho, eu não tenho a menor dúvida. Vinícius de Medeiros, né, diretor de esportes olímpicos e membro do Conselho de Administração de São Paulo, e o Wanderson Martins Rocha, diretor de basquete profissional e membro do Conselho Deliberativo, entregaram as medalhas, entregando a taça. O Rodrigo Franco Montoro, presidente da Liga Nacional de Basquete, e o Kouros Monadiemi, ele que é vice-presidente de Relações Institucionais da Liga Nacional de Basquete, entregando o troféu de vice-campeão para o Marquinhos e para o Eli, para todo o time do São Paulo. E olha, o torcedor do Franca pegou no pé do São Paulo o jogo inteiro e agora aplaude quando foi anunciado o São Paulo. Isso é legal. Parabéns aí, o torcedor francano também aplaudindo aí os vice-campeões, que agora deixam a quadra o time do São Paulo. E agora nós vamos para aquele momento tão esperado. Dá uma olhada como é que está o Pedrocão. Torcedor permanece aqui esperando a entrega do troféu, a volta olímpica do novo bicampeão do Novo Basquete Brasil. Tá aí o troféu no detalhe para você. Para entregar as medalhas de ouro. Daqui a pouquinho o anúncio, vamos ver a entrada do time campeão. Fila sendo puxado pela garotada, depois os mais experientes, toda a comissão técnica, o Lucas Dias, que ficou fora por conta da cirurgia de apêndice, perdeu a final, mas foi importante também nesse clima para os jogadores conquistarem o título.
É, inclusive teremos um novo MVP das finais, né? Porque Lucas Dias não pode, né? Não jogou, jogou apenas o primeiro jogo das finais. Teremos um novo MVP da decisão. Que já foi escolhido, tá? Já. Mas ó, não conta pra ninguém. Não, não pode. Gustavinho, conta pra ninguém não, conta rapaz. Conta pra ninguém, bicho. Oh. Você votou, Bruno? Eu votei. Você votou? Eu votei também. Então tá bom. Saberemos em breve. Mas acho que não tem mistério. Acho que não tem mistério. Mas tem mistério, pronto. Got to be the shoe. E, olha, não tem mistério, mas eu não votei, mas já tô sabendo. Então teremos aí a entrega das medalhas, né? Ó, isso aí é um momento legal. David Jackson, poxa, 40 anos, jogando sempre o fino da bola. Jonathan, um leão. O cara entrega, ele entrega até o que ele não tem. Lucas Mariano, decisivo nos playoffs, decisivo em jogos enormes. Então assim, todos esses caras tiveram seus grandes momentos e acho que esse é o grande mérito do time de Franca. É um time montado com estrelas, mas estrelas que se respeitam e que se encontram dentro de quadra. Não existe ego, não existe vaidade, não existe aquele que quer ser o dono da bola no final do jogo. Ah, dá tudo em mim! Não, tem jogo que o DJ ganha, tem jogo que o Lucas Mariano ganha. Hoje o Jorginho ganhou, tem jogo que o Jonathan ganha. Tem vários jogos que o Lucas Dias ganhou. Então todos têm a sua importância. E eu acho que esse é o grande mérito. Mérito dos atletas e mérito da comissão, capitaneada pelo Hélio Rubens Garcia Filho. Comandar todas as estrelas, fazendo com que todas se sintam importantes. Isso é tornar um time gigantesco ainda mais vencedor. Entregaram as medalhas o Luiz Prió, presidente do SESI Franca Basquete, o Alexandre Rezende, que é o vice-presidente, o Munir Buchala, vice-presidente também do Franca Basquete, o Carlos Renato Donzelli, diretor, assim como o Álvaro Alves Filho, também diretor do SESI Franca Basquete. Medalhas entregues. Agora, senhoras e senhores, o presidente da Federação Paulista, o Enio Correia, ele vai ser o responsável para fazer a entrega do MVP das finais. Teremos neste momento agora, então a entrega a gente vai acompanhar. Escuta a reação da torcida, ouve aí. Finais, Bruno. Tá maluco, pelo amor de Deus. Merecido demais. Jogando sempre o fino da bola. Falei hoje, no início da transmissão. Jogo 3 da tarde, hoje de manhã ele veio ao ginásio arremessar. Sabia que precisava de maior aproveitamento. Deu entrevistas durante a série falando que precisava dar mais. E hoje ele deu. Hoje ele deu. Sim. É dele. Eu falei, tava tudo no nome dele. E tá tudo no bolso dele agora. O MVP das finais. Jorginho de Paula. Se junta a Guilherme Giovannone, o Caio Torres, Almein, seu Nicolas Provítola, Olivinho, Alex Garcia, Guilherme Uber, Olivinho e Lucas Dias como MVP das finais. Agora sim, o Rodrigo Franco Montoro, presidente da Liga Nacional de Basquete, o Carlos Renato Donzelli, vice-presidente da Liga Nacional de Basquete, vão fazer a entrega do troféu do mais novo bicampeão do NBB. Quem é o capitão, né? Quem é o capitão que vai buscar? O Lucas está fora e ele traz o Jonathan. O Jonathan traz o Lucas Mariano, traz ali o Elinho. Fala, não, vamos acompanhar um cortejo, né? Ali do troféu, para todo mundo receber junto. Parabéns, SESI Franca Basquete, bicampeão do NBB! No tempo do basquete, na capital do basquete. É a festa do rolo compressor.
aquele tradicional banho no coach. O Garcia tomou água ali, tomou champanhe. Maravilhoso, maravilhoso. Que festa bonita aqui no Pedro Campo. Daqui a pouquinho teremos mais entrevistados. Vamos falar sobre esse momento histórico aqui no ginásio do Pedrocão, de uma temporada espetacular, de uma final marcada para a história. Olha lá o Jonathan com a mão espalmada. 5 títulos. A imagem de um time imbatível na primeira fase, que na pós-temporada contou bastante com o seu torcedor, com a força do seu elenco para levantar a taça. Agora entrando todos os familiares dos jogadores, comissão técnica, esse pessoal que a gente sabe que é muito importante no suporte em casa, né? Depois dessa temporada longa, mais de 80 jogos aí para o Franca, temporada incrível, impecável, absolutamente histórica do Franca 22-23. E aí a festa, ó, de todo mundo que faz parte, de alguma forma, desse título. Jogadores, familiares, comissão técnica, diretoria, os mascotes, todo mundo nessa foto de um time gigante. Uma foto gigante de um time gigante. E o coach vai falar com a torcida agora. Como já é tradição, o Elinho daqui a pouco pega o microfone para dar o recado para a galera presente aqui no ginásio. A gente vê os números aí, né, no final. Os números finais desse jogo, grande vitória 92-68. Vamos voltar para a quadra, para a festa agora. O Elinho tá falando. Comanda a galera, também tá pensando. Temporada. Festa mais que merecida do bicampeão e do técnico que comandou toda essa equipe. Daqui a pouco o Gustavinho vai voltar com mais convidados pra gente ouvir, né, na boca deles essa sensação. Tá aí o Lucão junto com o Natan, né, vencendo o campeonato ao lado do irmão, o Natan Mariano. Enquanto isso, agradecer demais, né, quem está ligadinho na nossa transmissão durante todo o jogo, toda a temporada no YouTube do NBB, participou, deixou mensagem, interagiu. Foi importante demais vocês estarem conosco durante toda essa temporada. Se tiver alguém, o Gustavinho pode chamar para a gente ouvir. Tá aí o Lucas Dias. Tá ali, foi papai recentemente. Feliz a beça também, Lucas Dias. Uma temporada brilhante, né? É aquilo, né, o Bruno? Uma pena ter ficado fora das finais, que é onde todo atleta sonha estar. Mas não apaga a temporada que o Lucas Dias fez. Ah, não, imagina, pelo amor de Deus. Grande ano, mais um, né? Mais um. Cara muito dominante, muito determinado. Que busca ainda uma evolução física ainda maior, mas que com a bola nas mãos é craque, sabe demais. Joga muito. E o Gustavinho vai falar com um cara que, pô, eu sou fã demais, velho. Eu sou muito fã desse cara. Não tem como não ser fã desse cara. Sou muito fã dele. E mais uma vez, cara, entregou tudo. Entregou demais. Entrega a vida.
o Mr. Finals, o homem de todas as finais, vai falar com o Gustavinho já já. Está aqui com o Jonathan Luz, ele já está acabando aqui uma sonora, já vai falar com a gente. Jonathan, mais uma temporada impressionante. Estão falando aí que quer chegar na final, tem que se contratar. São 6 finais seguidas, 5 títulos. Estou montando um time, ele já está contratado. O Bruno falou que está montando um time, você já está contratado para garantir que pra vai garantir chegar a final. É isso, 5 títulos, que emoção. O que, que representa isso para você? Cara, fazer história, né? A gente deixa um legado muito bacana, né? Eu quero fazer parte da história aí, como Marquinhos, Olivinha, esses caras que ganham tudo aí, cara, fica na história do basquete, eu quero fazer isso. Né? E tô no caminho, espero conseguir mais, né? Vou me cuidar mais pra tá igualando eles, até passando eles. É, ele só tem 6, hein? Dá pra buscar, hein? Você tá no caminho. E Jonathan, me fala uma coisa, a gente sabe muito do seu poder de liderança perante a equipe, você é um cara que une muito o grupo, mas você foi fundamental nessa série. Double-double no jogo passado, hoje 10 pontos, 8 rebotes no plus-minus, mais 26. Conta um pouco dessa sua atuação, tem muita lenha pra queimar, né? Pô, tem muito, cara. É, eu tô muito feliz, cara. Tô muito feliz. Não tenho que... Pontuação vai ter dia que vai fazer mais ou menos, mas acho que minha vontade de ganhar, minha vontade de estar aqui na quadra é maior que tudo. Obrigado, parabéns. Valeu, vai curtir a festa, vocês merecem. Obrigado. Valeu. Sensacional. O homem aqui de 6 finais, 5 títulos. Na frente dele, como a gente falou, só Marquinhos e Olivinha. E o homem tá querendo mais, hein? Gustavinho, detalhe, falou, eu quero entrar pra história. Não, ele já está na história. Já está já na história. Já é história, demais. Incrível. Vamos pegar, daqui a pouco a gente volta com mais personagens aqui, que tá bonita a festa, né? Tem muita gente sendo requisitada, vamos ver se a gente consegue pegar uma palavrinha do Elinho aqui. Daqui a pouquinho o Gustavinho vai tentar embarcar ali também, puxar, né, o Elinho pra falar, né, sobre esse título, um título impressionante de um time extremamente dominante. Mas encarou um adversário páreo duro demais nessa final e festa aqui no ginásio do Pedrocão, em Franca. É claro, né? Agora também convidando a torcida para fazer parte dessa festa. Foi aberto os portões aqui também da quadra. Então fica um pouquinho mais tumultuado, mas assim que tiver condições, a gente vai ouvir também mais personagens deste momento histórico para a cidade e para o time do Franca. E é engraçado, né, Bruno? A gente começa a olhar aqui, o torcedor do Franca tá tão empolgado, falou, agora vamos em busca do tri. O torcedor tá muito confiante. O basquete faz muito parte da cidade, né? É impressionante como a cidade respira basquete. Nós temos aqui um time de futebol muito tradicional, que é a Associação Atlética Francana, mas o Franca Basquete, você vê as pessoas andando com regata pra cima e pra baixo. É impressionante a presença do torcedor, que vive, né, e transpira o basquete. Isso é legal demais que a gente vê aqui na cidade do Franca. A história é muito bonita, né? A história tem capítulos históricos desde Totô Francérgio, Hélio Rubens, Fausto, e depois vem para Elinho, Demetrios Rogério, com Hélio Rubens comandando. Vem lá também antes com Dexter, vem com José Vargas, vem com tanta gente absurda, fantástica que jogou aqui, né? Franca chegou a ter 2 times grandes, né? Teve também durante muito tempo o Dharma, que rivalizava com o próprio Franca Basquete. Então, assim, o projeto é lindo, né? Vamos ver se a gente consegue uma palavra do Elinho, coach aqui, que está recebendo muitos abraços aqui, emocionados. Coach, parabéns. Vamos lá, coach, parabéns por essa vitória incrível. Jogo tenso, mas conseguiram um resultado espetacular e uma temporada intocável. O que vocês disputaram, vocês ganharam? Qual o segredo desse time vencedor? Cara, bom, primeiro, obrigado, uma cobertura fantástica que vocês fizeram do começo ao fim, um campeonato disputadíssimo, e realmente foi uma temporada irretocável, é fruto do trabalho de muita gente, eu falo sempre que o sucesso ele é multifatorial, e todos os detalhes são importantes, então, é uma diretoria, um conselho atuante, os jogadores que abraçaram, né, aquilo que a gente tinha que fazer, todos os dias, discussão, a gente discute, a gente batalha, a gente treina, a gente trabalha mais ainda, mas a gente sabia qual o objetivo principal. E foi atrás desse objetivo que nós nos pactuamos e fomos incessantemente, jogo após jogo, fazendo essa temporada irrepreensível com título paulista, Super 8, Champions e NBB. Então, assim, eu tenho plena consciência da dificuldade que ia acontecer isso novamente, então agora é só comemorar muito, porque esse grupo, essa torcida,
E tanta gente que trabalha tanto merece comemorar esse momento. Parece que estão arrumando... E vocês foram campeões ano passado do NBB. O quanto da manutenção da equipe foi fundamental para vocês conseguirem todas essas conquistas? Foi fundamental, cara. A manutenção da equipe, ela dá estrutura, ela dá coesão, ela dá comprometimento. E eu falo sempre que o meu pai, no final de carreira dele, muita gente fala, pô, o Hélio não abre mão do kit dele. Eu também não quero abrir mão do meu kit. Eu quero manter esse kit por bons anos aí. Parabéns, Hélio. Vai curtir a festa. Nossa, coach. Os caras vão arrumar o Interplanetário pra ele jogar, irmão. Porque não tem mais o que jogar, ué. Impressionante o coach. Mas é muito legal nele enfatizar a manutenção do time, né? Conseguiu o título do NBB, manteve o elenco quase total, só saiu o Adiel, o resto permaneceu. E aí a chave da vitória, um elenco vencedor, ganhou mais conjunto e aí voa alto. Mais um título aí pro Franca Basquete. Legal demais, né? Importante o Elinho, né, falar sobre isso, também a importância de todos os patrocinadores mantendo esse projeto. O time do Franca realmente é alcançando voos cada vez maiores e enfileirando conquistas de forma impressionante. As redinhas já foram pro pescoço dos atletas, as duas já estão cortadas, toda aquela animação, toda aquela tradição do basquete. Daqui a pouquinho, Gustavinho, daqui a pouco, se já temos mais alguém, ou a gente já vai nos encaminhando também para o encerramento da nossa transmissão. Fala, Gustavinho. Gerson, vou tentar pegar o Lucão aqui, ele está com 1 milhão de crianças ao redor dele, tirando selfies, né, realmente muito assediado, é um cracaço de bola. Não à toa, é novamente candidato a MVP. A gente vai tentar pegar uma sonorinha dele aqui. Vamos ver. Tá aí o Lucão, ó, sendo cercado pelas crianças. O tio da criançada tirando fotos e mais fotos. Antigamente, o tempo do Gustavinho era autógrafo. Agora é foto, todo mundo querendo tirar uma selfie com o Lucas Mariano, o Lucão. O Gustavinho tá lá, ó, chacoalhando o microfone, tentando puxar, tentando fazer marcação que poucos conseguiram durante toda a temporada. Pra chamá-lo, fala assim, Lucão, tenho mais um troféu aqui, ele vai vir buscar. Eu falo, não sei do que é, mas ele ganhou. MVP ele da criançada, buscar. Pronto, o MVP da criançada, puxa aí o Lucão pra ver se consegue falar uma palavrinha com Lucão. A gente. Entra na foto, Gustavinho. Vamos lá. Pronto, lá. Ô, Lucão, eu vou ter que pedir uma selfie pra você, posso tirar uma selfie com você? Ô, Lucão, ó, é a última, vamos ver. Lucão, conta pra gente o que significa esse bicampeonato agora do NBB por Franca. Novamente o ginásio lotado, você recebendo todo esse carinho do torcedor, o quanto representa isso pra você? Primeira coisa, gratidão por tudo, por todo o carinho, e a gente conseguiu retribuir isso com esse bicampeonato, e é isso aí, velho. Agora eu falei nas entrevistas, o time merece, a gente lutou demais, desde as quartas finais jogando o quinto jogo, todo no sufoco, mas é isso aí, né? Igual todo mundo fala, Franca Basquete é isso aí, é emoção, é desespero, é gritaria, mas no final deu tudo certo, a temporada foi incrível, quis dizer, ganhamos tudo, e é isso, cara, só gratidão. Boa, Lucão, parabéns, vai curtir a festa lá, obrigado. É um monstro, né? Você tá vendo super assediado aí o Lucas Mariano, que foi um dos caras mais importantes. Lembrar que lá nas quartas de final, no jogo 5 contra a Unifacisa, ele deixou 31 pontos, né? Encarando a eliminação ali. O Franca perdia por 8 pontos no último quarto. Ele deixou 13 no final. No jogo 3 da semifinal, 1-1 na série contra o Minas, 28 pontos. E aí no jogo 2, nessa grande final, o Franca perdia por 1-0 do São Paulo. Foram novos 28 pontos jogando lá no Morumbi. É muita coragem para jogar basquete. E aí ele recebe o reconhecimento da galera que ele merece realmente. Gustavinho, aproveitar já que você está enquadrado. Fica aí. Já se despede, Gustavinho, que você está dando tchau para a temporada, Gustavinho. Gerson, foi um prazer estar ao seu lado nessa grande final de basquete. Foi lindo acompanhar essa temporada toda com vários narradores. Queria mandar um grande abraço para todos os outros narradores que fizeram dupla comigo. É um privilégio estar com o Bruno Lohance. É uma lenda do jornalismo esportivo, sabe muito. Vai atrás de informação, se atualiza, é muito legal. E obrigado por todo o carinho do torcedor, do espectador em casa, que me manda muitas mensagens calorosas. É muito legal poder continuar no basquete. Eu fui um jogador durante 17 anos, joguei 12 NBBs e agora poder... Está nessa função,
de repórter, de comentarista, de apresentador, poder estar num palco desse, com um ginásio lotado, num jogo de altíssimo nível, tentando captar as emoções dos jogadores, para mim, realmente é muito, muito, muito emocionante. Só tenho a agradecer. Muito obrigado, um beijão. Valeu, Gustavinho, agradecer demais a participação do Gustavinho, como nosso comentarista, como nosso repórter também, nessa edição especial. Bruno, sempre um prazer, viu? Obrigado pela parceria durante toda essa temporada 2022-2023. Proximamente teremos aí a LDB e depois a temporada 23 e 24. Bruno, sempre é um prazer. É uma honra, cara. Pra mim é muito bom estar perto do basquete de alguma maneira. É o esporte que todo mundo sabe que é o esporte que eu amo, que eu mais amo. Amo todos, mas o basquete um pouquinho mais. E concluir mais uma temporada aqui no NBB é motivo de muita alegria. Agradecer a nossa audiência, que mais uma vez foi absolutamente espetacular. Pedir desculpas àqueles que não agradamos e agradecer àqueles que nos abraçam com tanto carinho. A gente sempre quer melhorar, a gente quer sempre entregar mais, porque vocês merecem mais e o basquete merece mais. Tivemos uma grande final, uma grande decisão. Mandar um abraço a todo mundo, todos os outros comentaristas, todos os outros narradores, repórteres também, que passaram durante a temporada. Tá empacotado, né? Tá empacotado, tá entregue. Vamos descansar um pouquinho, porque daqui a pouco tem mais. Um beijo pra todo mundo, tamo junto. Agradecer mais o Gustavinho Lima, né, com a gente hoje, também os outros repórteres de todas as praças, todos os outros comentaristas, nossos companheiros narradores também, Caio Pêssego, que estava aqui na coordenação, e toda uma equipe que está aqui, que montou equipamento, enfim, para botar a gente no ar, para a gente poder falar de basquete, e essa temporada está entregue. Parabéns ao São Paulo, vice-campeão, e parabéns ao SESI Franca Basquete, bicampeão do NBB. Foi sempre um prazer, obrigado por tudo. Estaremos de volta na próxima oportunidade. Valeu, grande abraço. Tchau, tchau. Parabéns ao Franca.